se a minha vida é tua. Não posso me afastar de ti, eu não suportaria. Nas lutas desta vida, em vez de ter vitória, todas elas eu perderia. Quantas vezes tu foste meu remédio, quantas vezes a mão amiga eu senti, quantas vezes foste meu advogado de uma causa perdida. Quantas vezes eu não quis aceitar tua vontade sobre meu querer, mas eu não tinha opção se tinhas o melhor para o meu coração. Não posso te deixar, Jesus, te deixar não posso. Ainda se eu tentasse, eu não conseguiria, se a minha vida é tua. Não posso me afastar de ti, eu não suportaria. Nas lutas desta vida, em vez de ter vitória, todas elas eu perderia. Não posso te deixar, Jesus, te deixar não posso. Ainda se eu tentasse, eu não conseguiria, se a minha vida é tua. Não posso me afastar de ti, eu não suportaria. Nas lutas desta vida, em vez de ter vitória, todas elas eu perderia. Nas lutas desta vida, em vez de ter vitória, todas elas eu perderia. Pela chuva
Jesus está aqui.
água da vida. Aquele que vencer herdará estas coisas, e eu serei o seu Deus, e ele será meu filho. Eu não vou desistir na caminhada, nem largar a cruz que me foi dada. Por isso estou aqui pra adorar, meu coração entregar. Não troco Jesus por nada. O inimigo quer me destruir, mas ele não vai conseguir. Eu louvo ao meu Deus de coração, e tenho a convicção que daqui eu vou partir. Eu voarei, eu partirei. Encontrarei Jesus de Nazaré. Eu vou tocar, vou abraçar. Convocada para ganhar vidas que estavam destruídas, eu entrego ao Senhor. Foi-me confiado essa missão, e eu não posso desistir. Eu louvo ao meu Deus de coração, e tenho a convicção que daqui eu vou partir. Eu voarei, eu partirei. Encontrarei Jesus de Nazaré. Eu vou tocar, vou abraçar. Lá eu verei como ele é. Caminho certo, meu lugar seguro. A tua palavra em mim quero fazer valer, Senhor. Teu caminho viverei. Te
sempre estar presente em minha vida. Da vida, o som da vida, a primeira em seu coração. Vem sempre comigo, numa só sintonia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Nossa rádio será sua melhor companhia. Rádio da vida, o som da vida, a primeira em seu coração. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a igreja que está conosco, aos irmãos amados que estão conosco nesta clínica da alma. Eu quero fazer uma oração junto com a igreja de Deus. Nesta oração nós vamos pedir a direção do Espírito Santo, maravilhoso Pai, Santo Deus. Pedimos, Pai querido, Deus amado, a Tua direção, Pai. Deus, o derramado Teu Santo Espírito, Deus. Que não seja o homem a aconselhar, mas mostra-nos na Tua palavra a direção certa a dar aos Teus filhos e filhas. Pai querido, Deus amado, eu peço, Senhor, que todos
irmãos e irmãs que serão atendidos aqui, recebam de Ti, Deus, uma palavra de consolo, de conforto e de direção para suas vidas. Tome em Tuas mãos esta clínica da alma e abençoa, Senhor. Nos dá sabedoria para conduzir, Senhor, este programa que vai, Senhor, dar direção, que seja a direção do Teu Santo Espírito. Em nome de Jesus. Amém. Amém, meus amados. Clínica da Alma é um programa que os irmãos sempre gostaram muito, né? Sempre nós recebemos, especialmente das irmãs, o pedido: pastor, volte a fazer a Clínica da Alma. E nós estamos sempre aconselhando. A Clínica da Alma, na verdade, para o nosso ministério, é um cotidiano, né? Todos os dias nós temos muitos conselhos, né? E nós sabemos que aquilo que um pastor aconselha, um pastor, uma mulher de Deus, um homem de Deus aconselha, vai exercer uma influência muito grande sobre a vida das pessoas. É por isso que temos que ter muito cuidado para não ter um aconselhamento fora da palavra, porque de repente essa pessoa toma uma certa atitude em sua vida por causa do conselho que recebeu, especialmente por encontrar no conselho a palavra de Deus que norteia sua vida. Eu queria mostrar aqui para os irmãos alguns livros que eu recomendo especialmente para quem trabalha nesse ministério de aconselhamento. Nós temos esse livro aqui, do John MacArthur, escrito em parceria com Stuart Scott e Red Lambert, Aconselhamento, aconselhando os casos difíceis. Esse é um livro muito bom, irmãos. Se você quiser fazer um print aí, guardar, para depois você adquirir e ler, muito bom para pastores, para pessoas que recebem muitos pedidos de aconselhamento, né? Temos esse livro aqui, do Mark Shaw, Intervenção Divina, Esperança e Socorro. Esse livro é maravilhoso, um livro muito bom. Fala sobre a intervenção de Deus em nossas vidas. Aqui nós temos do pastor Hernandes Dias Lopes, Não Desista dos Seus Sonhos. É um livro curto, muito bom de ser lido. Você lê em pouco tempo, né? Dá para ler e reler. Temos esse outro dele, do Hernandes Dias Lopes, Perdão, A Cura das Emoções. Esse livro é fantástico, muito bom. Nós temos aqui de Max Lucado, O Fim da Ansiedade, um livro maravilhoso. Os irmãos podem fazer no print, guardando, porque talvez você não compre dois ou três ou mais livros, mas você pode adquirir aquele que lhe chama mais atenção. O que nos chama mais atenção nos livros são os títulos, porque na verdade os títulos sugerem uma leitura que nos interessa, né? Temos esse aqui de Danilo Polanco, Os Cinco Temperamentos. Muito bom esse livro aqui, muito bíblico, muito bom. Aqui diz: Aprenda nos Nomes de Deus Como Compreender Melhor Sua Personalidade. É um livro muito bom. Nós temos esse livro aqui, Batalha Espiritual e a Ação dos Demônios. É um livro muito bom para quem tem problemas na família, com batalhas espirituais, pessoas que não conseguem se libertar dos vícios, das drogas, de outras práticas. Temos este livro aqui, A Cura para os Traumas Emocionais, de David Sermonsen. A cura através da cura interior, Deus pode quebrar as correntes que prendem você, as experiências dolorosas do passado. Muito bom para quem tem trauma, para quem sofreu abuso na infância, para quem sofre até hoje, tem muitos relacionamentos tóxicos, né, que são terríveis. É que é muito bom isso aqui, especialmente para quem tem traumas do passado. Esse livro, Por que Algumas Pessoas Sofrem de Depressão? Resposta de Deus para Perguntas Difíceis, de Marcelo Aguiar. É um livro curto, muito bom esse livro, tremendo esse livro. Nós temos esse aqui, de Paul Enns, Revelação do Céu.
como é o céu, o que faremos lá e outras 11 questões que fazemos sobre o céu. E temos esse aqui, que é um livro tremendo, muito apropriado para os dias atuais, que é de Robert Gagnon, A Bíblia e a Prática Homossexual, Textos Hermenêutica. Muito bom esse livro. É um livro, infelizmente, é um livro muito grosso. Ele podia ter feito mais compilado, porque as pessoas, tem muita gente que só gosta de ler livros pequenos por causa do tempo. Esse livro é um estudo da editora Nova Vida. O autor aqui aborda essa temática com uma profundidade muito grande, essa questão da homossexualidade. Quando eu falo homossexualidade, estou falando de ambos os sexos, né? Sobre os homossexuais, as lésbicas. Nós vivemos hoje uma realidade. Depois eu tenho outros livros aqui que eu vou recomendando para leitura, para sua edificação espiritual. Os livros nos ajudam muito. E nessa clínica da alma eu vou atender aqui as pessoas que... Vou me ater aqui, pode ser que eu coloque algum áudio, mas eu quero me ater aqui as pessoas que pedem conselho pelo e-mail. São pessoas que não querem ter os seus nomes revelados pelos fatos que são expostos e os conselhos que são solicitados. Quem quiser pedir pelo e-mail é Pastor Chico Chagas, tudo minúsculo e tudo emendado, pastorchicochagas@gmail.com. pastorchicochagas@gmail.com. Vou colocar aqui o e-mail aqui na... desse jeito que eu estou colocando aqui. Se você quiser, deixa eu botar aqui para aconselhamentos. Se você quiser colocar o seu número de WhatsApp, você pode colocar o seu número de WhatsApp, ou porque às vezes eu vou lhe dar um conselho que eu demoro às vezes 10, 15, 20 minutos falando. Eu prefiro aconselhar falando, tá aí. Eu prefiro aconselhar falando porque você expressa melhor e com mais facilidade do que se eu for... Já pensou se eu for digitar um conselho de meia hora? Como vai ser difícil para mim? O tempo que vai levar isso, né? Aí, para conselhos, pastorchicochagas@gmail.com. Muito bem, vamos ao primeiro conselho de hoje. Eu quero dizer que recomendo essa clínica da alma para adultos, mas eu vou falar mais por cima, porque eu sei que é inevitável deixar as crianças sem assistir. Graças a Deus, nós temos um grande número de crianças que acompanham o culto no lar, acompanham as programações da Rádio TV Pão da Vida e, consequentemente, acompanham também a clínica da alma. Às vezes a mamãe, uma hora dessa, está em cima de uma cama com a televisão ligada, assistindo junto com seus filhos. Algumas até colocando as crianças para dormir, estão acompanhando a clínica da alma e não tinha como separá-las nesse momento. Mas fique tranquila que eu vou falar por cima, porque nós temos alguns conselhos aqui de situações que é vivida por muitas pessoas. E eu preciso aconselhar. Nós estamos criando, o YouTube, ele tem uma plataforma que chama-se Membro, ou Membros, que são pessoas que participam de um canal fora desse canal. É no mesmo canal, mas é fora do canal, você tem que ter uma senha para entrar. Eu vou ativar esse sistema exatamente para a gente poder aconselhar as pessoas com toda franqueza, com toda abertura, explicando, trazer médicos, sexólogos, especialistas na área de medicina, da psicologia, né, da psicanálise, para falar para vocês, os irmãos e as irmãs, de uma forma clara, de uma forma espiritual, científica e biológica. Nós vamos criar. Essa semana agora eu vou criar. Eu não sei qual dia, mas eu vou criar. Eu não sei nem como é que cria. A verdade é essa. Eu sei que existe, mas não sei como é que cria. Mas, pastor, como é que funciona para mim ser membro do canal?
funciona assim, o canal vai lhe cobrar uma taxazinha, é coisa pouca, eu vou escolher a menor taxa para você poder ter acesso. O que é que vai acontecer? Você vai acessar só na hora que você quiser. Outras pessoas que entrarem no canal não vão conseguir assistir. Para assistir você tem que ser membro. E essa taxazinha é uma taxa que o YouTube vai cobrar para liberar aqueles vídeos que não vão estar no canal à disposição do grande público. Ele vai estar naquele lugar para você assistir. Tá certo? Agora tem uma vantagem. A gente pode aí colocar vídeos explicando tudo, sabe, especialmente sobre relacionamentos íntimos, né? Sobre crises, as doenças psíquicas que muita gente tem. E nós vamos fazer isso, né? Adriana Karina, nossa missionária, está dizendo que maravilha, pastor, está na hora de criar. Adriana, você sabe disso, que você, Adriana, é a coordenadora geral do Call Center. E ela, a irmã Aparecida, a irmã Nayara, a irmã Kelinha, a irmã Thaís Micheline, essas mulheres tomam conta do Call Center e trazem para mim situações que eu não tenho. Pastor Aldre Rocha, nosso amado pastor lá dos Jardins, esposo da pastora Gemima, está dizendo, muito bom, pastor, precisa. Inclusive, pastor Aldre, a gente vai pegar o senhor em alguns vídeos desse, porque o senhor é um homem da área da saúde, né? O senhor é um homem que passou por experiências que pode dividir com as pessoas, como eu também, experiências pessoais, né? Nós vamos ouvir pessoas que enfrentam traumas, vídeos, nós vamos fazer muita coisa, vai ser interessante. Eu quero essa parte de membros do canal só para isso, irmãos, só para abordar assuntos que eu não posso abordar de público em respeito às crianças e à família. Está aí Thaís Micheline, que também trabalha conosco no Call Center, a missionária Micheline, ela é a que mais me perturba. Ela às vezes me perturba no bom sentido, irmãos, que eu recebo isso com muito carinho. Ela chega, pastor, tem um caso aqui, olha que o senhor tem que responder com urgência. E tem alguns casos que realmente são complicados. Vou começar com o primeiro. O e-mail já está aberto aqui. Eu vou entrar com o primeiro caso aqui. Deixa eu só abrir uma outra aba aqui, irmãos, para mim poder acessar aqui bem direitinho, para separar aqui os e-mails. Nós temos uma irmã que diz assim, amado pastor, bom dia, ela escreveu de dia, né? Eu queria pedir ao senhor um conselho e peço que o senhor não diga qual é o meu nome. Eu queria criar um pseudônimo aqui, pastor. Fique à vontade se o senhor quiser usar. É um nome que quando criança eu queria que minha mãe tivesse colocado em mim. Como o senhor pode ver, o meu nome é muito estranho. E por causa desse nome eu sofri muitos bullying na escola. Quando a professora se dirigia a mim, até mesmo na minha adolescência, ainda quando estava fazendo o segundo grau, que chamava o meu nome, todo mundo ria, achava interessante. E eu queria me chamar Luciana. Eu queria que as pessoas me chamassem carinhosamente de Lucy. Os amigos que não conheciam minha realidade na infância perguntavam o meu nome, eu dizia Lucy. Eu acho lindo esse nome. E a minha primeira filha, eu coloquei o nome de Luciana, porque acho bonito esse nome. Mas o motivo que eu estou pedindo esse conselho também é por essa situação que eu sofri tantos traumas que hoje eu sou uma pessoa tímida. Eu falo com dificuldade sobre os assuntos relacionados à infância de qualquer pessoa, porque eu tenho medo de magoá-las. Eu pertenço a uma igreja rígida, de uma doutrina muito dura. Vejo o senhor falando aí, fico maravilhado com essa doutrina da Pão da Vida. E me alegro em saber que as pessoas que congregam na Pão da Vida não são pressionadas nem recebem um jugo pesado demais. Mas a minha direção aqui, para pedir esse conselho, pastor, é porque eu estou passando por uma situação muito complicada. O meu marido, nós já estamos juntos há 8 anos... 6 anos de casado, 2 anos de namoro, e agora ele arranjou um amante. E o que mais me perturbava era quais os motivos que o levou a arrumar essa amante, pois eu sempre procurei ser esposa de cama, mesa e banho. E quando eu estava
nessa inquietação toda, um dia eu peguei ele embriagado e eu falei, hoje é o dia, e eu perguntei a ele o motivo, e ele me disse, é porque ela faz o que você não faz. E eu não entendi, e perguntei, o que é que ela faz que eu não faço? Me diga, talvez eu possa fazer para você deixar ela ficar só comigo, para criarmos os nossos filhos, para termos uma família, porque você destruiu a nossa família, e eu passei a vida inteira sonhando com isso. Sou filha de pais separados e sofri muito, porque meu pai era meu herói. Minha mãe, minha heroína, com a separação dos dois, minha mãe foi embora para os Estados Unidos quando eu tinha 6 anos, e eu fui criada pela minha avó. Nada de errado em ser criado pela minha avó. Minha avó me amou muito, mas não era minha mãe, era diferente. Eu sentia saudades da minha mãe, como sinto até hoje. Ela ainda hoje mora nos Estados Unidos. E agora o que passa pela minha cabeça, pastor, é desistir de tudo e ir embora para onde está minha mãe. Minha mãe me chamou e disse a mim, homem, não vale a pena, minha filha, faça como eu fiz. Arrume as malas e vem embora. Aqui você vai trabalhar e vai ser feliz. Só que eu percebo que a minha mãe não é feliz, pastor. Ela não conseguiu outro homem porque não quer. Já apareceram vários, tentou namorar algumas pessoas e não quer. Minha mãe sempre disse para mim, os homens me veem como uma máquina de sexo, mas eu não sou isso. Por isso não quero homem na minha vida mais, vou viver o resto da minha vida sozinha. Eu queria que o senhor me aconselhasse em relação a isso, pastor. Eu estou numa situação muito difícil. Confesso ao senhor que 24 horas por dia eu penso em várias decisões, em deixar meu marido ficar no Brasil, sobreviver, trabalhando, eu tenho coragem para trabalhar, eu tenho profissão, mas eu não sei o que é que faço. Outra hora penso em arrumar minhas malas e ir embora daqui, outra hora penso em sair sem deixar nenhuma notícia. Outro dia eu peguei meus filhos e fui para a casa de uma amiga minha e passei sexta, sábado e domingo sem dar notícia. Meu marido quase enlouquece. Andou na casa de todos os nossos amigos, todos os nossos parentes, dizendo para todo mundo que eu tinha largado ele e tinha ido embora, que achava que eu já estava nos Estados Unidos. Mas não, eu queria um tempo. O que eu faço, pastor? Eu sou crente, praticante, mulher de ciclo de oração, de culto matutino, mas estou me encontrando perdida nessa situação. Por favor, me aconselhe. Muito bem, Lucy. Lucy, na verdade, eu não vou dizer a você que seu esposo falou a verdade, porque ele não falou. As amantes, elas não podem dar o que você dá. Pelo menos 99,99%. As amantes são pessoas descompromissadas, são pessoas que não têm nenhum escrúpulo em destruir famílias. Algumas tiveram suas famílias destruídas e por causa disso também não está nem aí para a família dos outros, porque não tem um compromisso com Deus, porque não tem Deus na sua vida. Ela não importa se o prazer dela vai causar dor e sofrimento em outras famílias. Então elas são pessoas que não têm muito compromisso com as coisas. Eu diria a você que família é uma coisa tão séria e tão abençoada por Deus. Você vai dizer, mas minha família não está sendo abençoada, meu marido arranjou uma outra mulher. Calma, você tem seus filhos, a família está de pé, você está conduzindo a sua família, você está levando seus filhos nesse momento de desvairo do seu marido. Você tem mantido a coluna que você é firme para sustentar seus filhos, e uma das coisas que você deve fazer é não jogá-los contra o seu esposo. Não jogue os filhos contra o pai, em hipótese nenhuma, não jogue, porque o custo disso futuramente vai ser muito alto e não é do agrado de Deus. Eu diria a você, você disse, eu sou uma mulher de oração. Ah, pois eu vou dizer a você que você vai vencer essa batalha. Você vai vencer, porque eu tenho certeza que você tem pedido a Deus para libertar o seu marido desse engano. Eu quero ler para você aqui o que está em 2 Coríntios, no capítulo de número 4, uma palavra de Deus para nos mostrar essa triste realidade.
Essa palavra, ela define tudo. 2 Coríntios capítulo 4, versículo 4, diz: nos quais o Deus desse século cegou-lhes os entendimentos dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. O que é que essa palavra está dizendo? Está dizendo que o diabo cegou os olhos do homem ou da mulher para que não vejam a palavra, o Evangelho, que é Jesus Cristo, que é a glória de Deus. Cegou os olhos para que não veja a vida como ela realmente é, que tem salvação, tem julgamento, tem condenação, tem morte. Então, na verdade, nós precisamos entender que as pessoas que assim estão caminhando, elas estão cegas. Você pode prestar atenção que uma das características de quem tem amantes, do homem ou da mulher, tem casos também de mulheres que arranjam amantes, a primeira coisa que eles fazem, a pessoa que faz, que está nessa situação, é abrir a boca e mentir, dizer: eu não lhe amo mais. Primeiro do que tudo, a gente sabe que o amor, ele não pode ser destruído do dia para a noite. Você viveu 8 anos com seu marido, alguns casos até mais anos. Você passou esse tempo todinho, teve milhares de momentos maravilhosos ao lado do seu marido, e agora ele vem dizer que acabou, que já não sente mais nada. Não, isso é mentira. O que é isso, pastor? Engano do diabo. O diabo, ele é o pai da mentira. Então ele faz isso, que é para, naquela primeira pancada que ele dá no seu coração, é usando a pessoa que você ama para dizer que não te ama. Por quê? Porque ele é mentiroso. É uma forma dele já começar a batalha, já usando todas as forças para destruir o seu amor, para poder destruir o seu interesse em buscar a Deus para salvar o seu marido. Essa é a estratégia do diabo. Eu entristeço ela, ela vai pensar em deixar ele, ela vai deixar, e aí pode ser até que ela também entre pelo caminho errado, arranje outro homem, arranje outra família, e os filhos vão ter outro pai, e aí bagunça tudo. Eu cato tudo aqui, eu pego tudo aqui, eu peguei o marido, pego a mulher, pego os filhos, levo tudo comigo. Essa é a estratégia do cão. Qual é a estratégia de Deus? Salvar a família, ressuscitar os sentimentos, arrancar a venda, mostrar a verdade. Eu tenho certeza que você conhece, como eu conheço, homens que deixaram suas esposas por amantes, depois voltaram para suas esposas e nunca mais eles farão isso, porque eles sofreram muito. Sofreram e fizeram sofrer suas esposas, seus filhos, seu sogro, sua sogra, suas cunhadas e a família inteira. E agora retornaram para casa e falam: nessa eu não entro nunca mais. Nunca mais eu entro nessa. Por quê? Porque provaram do amargo sabor do engano do diabo. Então, diante dessa situação, minha amada, você tem que ter disponibilidade. Eu estou dizendo disponibilidade, é ter disposição para orar pelo seu marido, para pedir a Deus que o liberte dessa situação de engano, de mentira. Não fique ferida e magoada a ponto de não querer mais falar com ele, a ponto de não querer mais nada com ele, a ponto de só querer distância, a ponto de quando ele chegar em casa você não querer fazer nada para ele. Não, não fique assim não, porque é isso que o diabo quer. Dê ao seu marido o amor que você nunca deu. Se você um dia o feriu, peça perdão e não negue o seu amor a ele. Não se paga o mal com o mal. O Senhor disse: pague o mal com o bem. Então, se o seu marido disse a você que não lhe ama mais, você diga: pois eu continuo lhe amando. Continuo lhe amando. E vou lhe dizer uma coisa: você está enganado. Você está enganado porque você está dizendo isso para mim, mas eu sei que não é verdade. É isso que você deve dizer: eu sei que não é verdade o que você está dizendo para mim. Isso é um engano. E quer saber mais? Deus vai abrir seus olhos. Deus vai abrir seus olhos porque eu vou orar. E Deus vai colocar você numa situação de você descobrir que você nunca deixou de me amar. Que eu sempre fui a pessoa que esteve do seu lado, lutando por você, fazendo tudo por você. E ele vai ver que é uma verdade.
Ele vai saber que o que você disse é verdade, porque Deus vai abrir os olhos dele. Faça assim, minha amada. Não desista, não. O amor, ele não é descartável. O amor não é descartável. O amor, ele é para ser... Você tem que lutar por ele. Você tem que lutar porque, muitas vezes, a gente fica com raiva. E nessa raiva, a primeira atitude que a mulher pensa é: em mim, ele não toca mais. Só que essa não é uma atitude correta. Essa não é a atitude correta. Então, o conselho que eu lhe dou é que lute pelo seu casamento, porque você estará lutando pela sua família, você estará lutando pelos seus filhos, você estará lutando para que eles tenham a sua companhia, a companhia do seu esposo. O que o inimigo quer é exatamente isso, é que você desista, é que você parta para outra, é que você arranje um outro homem, é que você tente ser feliz nos braços de outro, e que você amanhã ou depois se arrependa, mas também descubra que já é tarde. Não adiantou o arrependimento. Muito bem, vamos entrar no segundo conselho. Esse foi o conselho da irmã Lucy. Agora vamos aqui ao conselho. Vou falar por alto. Amado pastor Chico Chagas, tenho percebido que os homens só vê as mulheres como instrumento de trabalho, de força. Eu sei que sou uma mulher bela, sei que sou uma mulher bonita, mas confesso ao Senhor que nunca passei, pastor, tanta decepção como agora. Tenho tido muitas decepções na minha vida. Aquelas situações mais íntimas, eu fiz tudo, pastor, para agradar o meu marido. Deixa eu mudar aqui o texto, aqui, que o texto é pesado. Fiz tudo que agradava a ele, me doei, me sacrifiquei. Eu sei que o Senhor vai entender que eu fiz coisas que nem eu gostava, como não gosto até hoje, mas fiz para agradar. E agora me vejo trocada por outra, revoltada, triste e com vontade, pastor, de fazer uma loucura. Porque eu, quando me casei, eu disse para mim mesmo que eu não seria mulher de vários homens. Ele foi o meu segundo namorado. Deixei um primo meu que eu era apaixonada por ele só porque ele me traiu. E depois conheci esse homem que hoje é meu marido. Mas eu queria saber do Senhor, pastor, como é que eu faço? Não consigo mais deixar ele encostar em mim. Não consigo, já tenho feito de tudo. Pastor, eu tenho feito de tudo para superar esse trauma, mas eu não consigo. Porque, infelizmente, eu peguei no celular dele um vídeo horrível dele com ela. Ele filmou a cena e eu peguei. E descobri dessa maneira, triste. Naquele dia, eu fiquei fora de mim por mais de 4 horas. Eu não sabia o que estava acontecendo. Eu estava louca. Se não fosse uma irmã da igreja, eu teria me perdido completamente. Me dê um conselho. Eu estou errada ou eu estou certa? É só isso que eu quero saber. Porque a decisão eu já tomei. Amém. Vou lhe chamar de Maria, viu? Que é um nome muito comum. Vou lhe dar um pseudônimo aqui de Maria. Eu sei que seu nome nem parece com esse, mas... Minha irmã Maria.
Infelizmente você descobriu dessa forma. Porque uma coisa é você imaginar e outra coisa é você ver. Essa é uma grande verdade. Você imagina é uma coisa, agora ver é outra. Infelizmente você viu. E eu sei que algumas mulheres já passaram por isso. Não fique pensando que você é a primeira a ter um choque desse tamanho. Mas algumas mulheres já passaram por isso. O seu marido é um homem que precisa de misericórdia de Deus e sua também. Errar é humano, mas tem erros que parecem perdoáveis. Mas o conselho que eu lhe dou, minha amada, é que não tome nenhuma decisão sem a direção de Deus. Todas as decisões que nós tomamos na vida sem a direção de Deus, a gente paga um preço muito alto depois. Muito alto. Você é uma mulher jovem, eu estou vendo aqui, você tem apenas 25 anos, é muito jovem. Aí você pergunta aqui no seu e-mail, estou vendo aqui no seu e-mail, você pergunta: pastor, eu sou uma pessoa, não vou dizer que sou perfeita, mas eu procuro ser boa em tudo que eu faço. Minha casa, se você ver, é uma coisa linda. Até pintar a casa, eu pintei para ele não pagar pintor. Fiz um curso pela internet para aprender a pintar, misturar tintas e tudo mais. Ele ficou admirado. E eu pergunto, por que, que sendo eu uma mulher tão jovem, ele é capaz de fazer uma palhaçada dessa comigo? Muito bem. O homem, quando ele não tem Deus, ele é como uma folha seca jogada ao chão. Ele é como um barco à deriva no alto mar. Ele não tem rumo. Ele perde a noção das coisas. Eu sei que você está muito ferido. Eu estou vendo aqui a data do seu e-mail. Eu agora não sei como você está atualmente, mas creio que você já deu uma melhoradazinha. Hoje é dia 11. Tem 30 e poucos dias que você escreveu. 35 dias, 36 dias. Esse dia já está acabando, então tem 36 dias. Infelizmente, só agora eu estou atendendo e estou vendo que você está aqui na live assistindo. Então deixa eu dizer para você, esfrie a cabeça. Nenhuma decisão tão séria como essa, a decisão de colocar um ponto final no casamento, a decisão de negar o seu corpo a seu marido, a decisão de fazer como você está fazendo, aqui tem outros detalhes aqui, de pensar em retribuir a ele com o mesmo, né? Não faça isso. Você diz aqui no e-mail que tem a vontade de procurar o seu primo, a quem um dia você deixou por ele, para fazer a mesma coisa com ele, porque o seu primo já tinha mostrado interesse por você. E eu vou dizer a você, não faça, porque a mulher que trai porque foi traída, ela só faz se machucar. Nada mais do que isso. Machucar ela e machucar o marido. É muito fácil você curar uma ferida com bálsamo. Agora, curar com ácido não dá. Pagar a traição com a traição é como jogar ácido numa ferida que está aberta. Só vai machucar, só vai provocar dor, e você vai sofrer muito com isso. Então, o conselho que eu lhe dou é que você é uma mulher crente, é uma mulher que tem Deus na sua vida, é que você suporte essa situação que está passando com sabedoria. A separação não pode ser pensada agora. Separação só acontece de uma maneira boa quando é tudo feito na calma, na tranquilidade. Quando você se separa, na paz. Você está dizendo aqui que salvou o vídeo, que mandou para o seu WhatsApp e salvou o vídeo. Para quê? Qual o motivo disso? Para passar na cara, para mostrar depois, para ficar olhando e sofrendo? É como uma pessoa que... Eu tenho aqui um conselho aqui também desse. Vou até atender logo depois. De uma irmã que diz que fica olhando no Face as fotos do marido com a atual mulher que ele tem, sofrendo muito. Se eu sei que uma coisa vai me fazer mal, por que que eu vou usar?
Poxa vida, eu estou tomando água aqui da melhor qualidade, graças a Deus. Mas se eu tivesse aqui no lugar dessa água alguma coisa que fosse me fazer mal, eu beberia? Não. Por quê? Porque vai me fazer mal. Então esse vídeo só vai lhe fazer mal. Delete. De uma vez. Delete. Nós temos hoje nos relacionamentos, sabe o quê? Muito, muito, muito caso de mulheres que ficam no Face procurando história, olhando uma ex-amante, olhando uma ex-mulher. Aí a pessoa diz uma coisa que às vezes não tem nada a ver, você toma como indireta. Você toma para você, porque quando você está com o coração ferido, com o coração magoado, é como uma ferida, né? Você já prestou atenção? Que quando você tem um cortezinho, uma feridinha, você só bate naquele lugar, só machuca naquele lugar? É assim ou não é? Você está com a unha do dedo lá embaixo, machucada, mas a gente só bate ali. Não é que só bate ali, bate em todo canto. Bate em todo canto, mas você só pensa que é ali naquele lugar. É porque bate nos outros lugares que não dói. Mas naquele lugar que dói, quando bate, você sente dores. Então você está vendo coisa no Facebook, sondando a vida. Não, tem mulher casada, já é casada, é mãe de filhos, fica olhando o Facebook do ex-namorado, do ex-marido, fica olhando ele com a mulher. Aí toda a foto é bonita, está todo mundo sorrindo, os vídeos nas festas. Você fica se alimentando disso e sofrendo. Olha como ele é feliz com ela, não foi comigo. Talvez ela esteja passando por coisas piores do que você passou ao lado dele. Mas você está sofrendo porque está buscando se alimentar daquilo ali. Não esqueça, o que passou, passou, e águas passadas não movem moinho, e a fila andou. Vamos embora. Vamos embora, vamos com Jesus, vamos para Nova Jerusalém, vamos largar esse negócio. Não adianta. Porque você está sofrendo à toa. Um conselho pastoral. Agora, em 36 dias, é hora de esfriar a cabeça mais ainda, deixar a poeira sentar. E você perguntou, como é que eu faço? Ele me procura quase todo dia. E cada dia ele tem mais raiva. E ele fica me dizendo, pô, como é que eu não vou voltar para essa mulher se você não quer nada comigo? Eu sou um homem novo, eu preciso. Muito bem, vou ler uma palavra para você. Vou ler duas. Vou começar lendo aqui 1 Pedro. Você diz aqui no seu e-mail que você fica perguntando a ele o que mais você fazia com ela. Para quê? Arrancar a casquinha da ferida, ficar se magoando à toa? Primeira Pedro 3:1, semelhantemente vós mulheres, sede sujeitas ao vosso próprio marido, para que também, se algum não obedece à palavra, pelo procedimento de sua mulher, seja ganho sem palavra. Que é Deus falando. Está na primeira carta de Pedro, 1 Pedro, capítulo 3, versículo 1. Muito bem, vamos para Efésios. Efésios 5. Efésios 5, versículo 24. De sorte que assim como a igreja está sujeita a Cristo, assim também as mulheres sejam em tudo sujeitas a seu marido. Poxa, pastor, não é eu que estou falando, não. É Deus. É Deus que está dizendo. Eu estou lendo a palavra dele. Se você é uma mulher de Deus, você vai fazer a vontade de Deus. Tá certo? Vou ler mais. Mais uma. Eu sei que o que eu vou dizer aqui vai escandalizar algumas. Porque pastor não pode falar nada. Pastor, quando fala, todo mundo fala o que quiser. Agora, pastor, quando fala, vixi, é escândalo. Esse pastor está falando isso. Eu vou falar. Vou falar para ajudar vocês. Vou falar para ajudar. Eu estou aqui para ajudar. Não estou aqui para prejudicar ninguém. Se tem uma coisa que eu gosto é de aconselhar casais. 1 Coríntios capítulo
7, versículo 4. A mulher não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem o seu marido. E também da mesma maneira, o marido não tem poder sobre o seu próprio corpo, mas tem a mulher. Aí você vai dizer, pastor, mas ele me traiu. Sim, mas quem é a crente aqui na história? Você. Você é que é a crente, você que está na presença de Deus, você que está passando por essa luta. E se você fosse falar com Jesus agora assim, olhando no rosto de Jesus, Jesus, eu estou pensando em trair ele, em pagar na mesma moeda. O que é que Jesus ia dizer? A palavra diz também, irmã Alessandra Lima, antes desse versículo, versículo 6, diz: o marido trate a sua mulher com benevolência, quer dizer, com bondade. Também a mulher trate o seu marido assim. Esse é o desejo de Deus, mas o desejo do cão foi que seu marido fizesse o que ele fez. Aí se você fizer a mesma coisa, você não está obedecendo a Deus, você está obedecendo ao cão, a Satanás. Próximo conselho. Amado pastor, pode me chamar pelo nome? Eu me chamo Maria Helena. Eu queria saber se eu estou pagando o mesmo preço, se estou passando pela mesma dor que eu causei. Pastor, eu tive um caso amoroso com um homem casado e me apaixonei terrivelmente por ele e tive uma filha dele. E ele se apaixonou por mim. Só que vivemos felizes, mas havia pessoas, quando eu vejo o senhor falando que as mulheres sofrem, os filhos sofrem, isso me dói o coração. Porque a esposa dele chegou a falar comigo para deixar ele criar os filhos dela com ela. E eu tentei, mas não consegui. E hoje estou pagando na mesma moeda. Ele arranjou uma mulher mais jovem do que eu. E agora vive mais na casa dela do que na minha. E quando vem na minha casa é só para trazer à feira algum dinheiro para pagar a conta de água, luz. E quer ficar comigo. E eu sofro porque eu vivo no Facebook olhando as fotos dele com ela. Ele posta e não está nem aí. Ela posta vídeos de alegria em festas que ela vai com ele. Se ela estiver numa lanchonete, ela posta logo: estamos na lanchonete e tal. Diz mais onde é que está. A minha vontade era de ir lá arrebentar a cara dela, mas eu não sei como é que eu faço, porque eu me tornei uma pessoa dependente. E hoje eu lamento por isso, que na época eu tinha emprego, deixei meu emprego com quase 10 anos de emprego para tomar de conta da casa. Acho que fiz um grande erro. Agora estou eu aqui com quase 40 anos, trocada por uma menina de 20 e poucos anos, com um homem que com ele traía sua esposa, e agora sou traída por ele. E vivo doente, estou tomando Rivotril, tomando remédio para acalmar meus nervos, pois não aguento mais. Me diga alguma coisa, pelo amor de Deus, porque eu vou nas igrejas e parece que a palavra não entra no meu coração. Eu chego lá, pastor, parece que não entra no meu coração. Tamanha a dor que eu estou sentindo e a ferida que está aberta no meu coração. E eu só penso que Deus está me castigando pelo que eu fiz. Outro dia o Senhor disse que no Velho Testamento, quem com ferro fere, com ferro era ferido. E que Jesus tinha dito, foi dito que é olho por olho, dente por dente. Mas eu vos digo, se bater de um lado o rosto, oferece a outra face. Mas como é que eu ofereço a outra face? Como é que eu faço a vontade de Jesus numa situação dessa? Eu agora estou numa situação assim, quando ele me procura eu fico igual uma múmia. Não faço nada, não expresso nada, mostro que não estou feliz com aquela situação, que não gosto de ser usada como objeto. Mas me diga, pelo amor de Deus, alguma coisa. Eu estou vendo aqui que os conselhos que eu atendi até agora foi mais de relação, de separação, né, de sofrimentos. E eu tô fazendo assim mais nessa parte, porque é uma coisa que acontece muito, irmão. Nós estamos vivendo uma época em que os relacionamentos estão muito fragilizados. Demais. Fragilizado demais. Hoje a mulher que tem o seu esposo, que ele a respeita,
ela deve agradecer a Deus e segurar o seu marido na oração, porque realmente as tentações estão demais. Mas o primeiro conselho que eu vou lhe dar, esqueça o Face dela, esqueça. É aquilo que eu estava dizendo. Proteja essa ferida aí, bota aí um paradrapo em cima espiritual. Bote a palavra de Deus, o amor de Deus por ela e comece a clamar a Deus. A palavra de Deus diz que nós, Jesus falando, Jesus disse, nós devemos orar por aqueles que nos amaldiçoam, fazer o bem a quem nos faz o mal. Foi ele que disse, o nosso Jesus, o nosso Salvador, o dono da igreja. Você pergunta aqui se existe trabalho de macumba para destruir casais. Claro que tem. Lógico. Eu fui vítima disso. Minha esposa foi vítima de um trabalho de vudu. Vocês conhecem o testemunho. Existe. Existem poucos para fazer o bem, mas para fazer o mal, meu irmão, é só o que tem. Então, no momento, você deve... Bom, o que eu ia falar naquela hora, que eu disse que ia escandalizar alguns, eu vou falar agora. Nesse conselho aí, cabe falar isso que eu ia falar. O que é que acontece? Você está com seu esposo. Você está com ele. Mas ele tem um relacionamento com outra pessoa. Isso lhe faz sofrer, claro, muito. Mas aí o que é que acontece? Você diminui a qualidade do relacionamento. Você diminui. Por quê? Não, porque eu estou ferida, estou magoada. Porque ele faz comigo, eu penso que está fazendo com a outra lá também. Então, na hora eu tapa tudo, vedo tudo, fico... Você disse que ficava como uma múmia, parada. Deixa eu te falar. A arma que o diabo está usando naquela pessoa que está tirando seu marido dentro da sua casa é exatamente essa arma aí. E o diabo quer botar no coração do seu marido, quer botar no coração do seu marido que você não ama mais, para ele desistir de vez de você e ir para os braços da outra em definitivo. Se entregar logo ao pecado de vez. E uma das armas que você tem para lutar é essa daí. Pastor, é. É essa daí. Essa daí. Não adianta ninguém vir com conversinha. Não, não deixa ele tocar em você. Não, não sei o quê. Não, porque se fizer isso, meu irmão, você está aconselhando a irmã a jogar por terra o casamento dela. A menos que você tenha decidido, não, agora eu não quero mais de jeito nenhum, tore ou torar, arrebenta ou arrebentar, eu não quero mais. Acabou-se. Aí tudo bem, eu concordo. Se você pensou isso, é uma decisão que se você tomar, todos têm que respeitar, porque a decisão é sua. Mas você deixar o seu marido nos braços da outra e você fechar tudo, não querer nada com ele, você só vai perder a cada dia mais. Que é muito fácil, a pessoa está fora, eu estou aqui, sou um pastor, aconselho a você, não, irmã, não deixe não, irmã, deixa ele tocar em você não, papapá, vira e mexe. Não. Nessas horas ele lhe escuta. Na hora do bem bom ele lhe escuta e é a hora de você conversar com ele. É hora de você começar a dizer para ele, observa a sua vida, presta atenção na sua vida. Diga isso para ele. O homem, ele é muito tocado pelas perdas. Todo homem, ele é muito tocado pelas perdas. Quando você mete a mão no bolso dele, ele endoida. Todo homem. Você começa a dizer, presta atenção na sua vida. Presta atenção no que você tinha antes, no que Deus te dava antes e como você está agora. Observe que seu dinheiro não rende mais, sua vida não rende mais, você não é mais feliz. E começa a falar as coisas nos pontos chaves. Ele vai perceber que realmente é verdade. Ele vai dizer, rapaz, minha mulher falou isso, é verdade. Meu dinheiro acaba logo. Por que acaba? Porque ele agora tem um amante, né? E com amante o negócio é diferente. Na sua casa ele leva 1 quilo de carne de segunda, você transforma em 3 almoços. Mas na casa da amante é 1 quilo de primeira para cada dia. Ela não está nem aí. Ela dá. A amante não tem dó. Então ele vai perceber isso. Começa a falar. Você está fora da presença de Deus. E Deus vai tomar o que lhe deu. Deus vai tomar.
Teve uma irmã que começou a falar isso para o marido, foi logo, ele teve que vender o carro, teve que vender tudo. Quando ele vendeu o carro, perdeu a amante. Eu acho que a amante não era a amante dele, não, era a amante do carro. Voltou para casa com as orelhinhas murchinhas, rabinha das pernas, pedindo perdão e reconhecendo que do lado dele, para comer, nem que fosse o feijão na água e no sal, era só a esposa mesmo. A Daniela Almeida está dizendo, é desse jeito, pastor, é desse jeito. A amante só quer só o bem bom. Na hora que ele chega, não precisa nem ele vender o carro, basta ele trocar o carro melhor num carro pior. Quando ele chega, ela fala, está ficando pobre, vou arranjar outro. Esse aí não dá para mim, não. Entendeu, minha amada? Segure. Segure o sofrimento, porque Deus vai te dar vitória. Vamos para outro aqui, deixa eu ver. A paz do Senhor, pastor. Peço que, se possível, eu não seja identificada. Venho através deste pedir-lhes humildemente a sua ajuda com um conselho sobre uma causa que muito me angustia. Pastor, eu sou cristão e procuro servir ao Senhor com temor. Infelizmente, eu namoro com um rapaz que ainda não é cristão, mas gosta de frequentar os cultos e ler a palavra. E não vive em farras, porém ainda não aceitou Jesus como único e suficiente salvador de sua vida. Mas o que tem me preocupado, pastor, é que o Senhor recolheu a minha mãe e eu não contei a ela. Pastor, me responda com todo conhecimento que o nosso Senhor Jesus tem lhe concedido a cada dia. Será que Deus e a minha mãe me perdoarão? Pois sempre peço perdão por isso. Desde já muito lhe agradeço. Que o nosso Pai Celestial continue lhe abençoando, em nome de Jesus. Minha amada irmã, a sua mãe, você talvez não tenha contado a ela, porque a sua mãe queria que você namorasse um crente, não é verdade? Aí a sua mãe faleceu, sem que soubesse que você estava namorando um não crente. A única coisa que eu vou lhe dizer é o seguinte: a mulher, ela tem esse direito de impor uma situação para o seu futuro esposo. Qual é a situação? Comigo só dá certo se for crente, se for um homem de Deus. Porque a palavra de Deus chama isso jugo desigual. A palavra de Deus diz que é jugo desigual. O que é jugo desigual? É duas medidas. É quando você tem uma pessoa do seu lado que não é crente e você é. Aí o que é que acontece? À noite, você vai para o culto e essa pessoa pode ficar assistindo filme pornográfico. Não, mas ele não tem vício nenhum. 2 Coríntios capítulo 6, versículo 14 e 15. Vamos ler aqui sobre jugo desigual. Aí, o que hoje, graças a Deus, não tem vício, pode amanhã vir a ter. Então vou lhe dizer o seguinte: tente convencê-lo a ser crente com você e não vá no... Ele aceita Jesus num dia e no outro você já casa, não. Ah, não, espere. Olha aqui. 2 Coríntios, capítulo 6, versículo 14 a seguir. Não vos prendais, quer dizer, não fique preso, a um jugo desigual com os infiéis. Porque que sociedade tem a justiça com a injustiça? E que comunhão tem a luz com as trevas? E que concórdia há entre Cristo e o diabo? Ou que parte tem o fiel com o infiel? E que consenso tem o templo de Deus com os ídolos? Porque vós sois o templo de Deus vivente, como disse Deus: neles habitarei e entre eles andarei, e eu serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Pelo que sai do meio deles e apartai-vos, diz o Senhor, e não toqueis nada imundo, e eu vos recebereis, e eu serei para vós pai, e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor Todo-Poderoso. É um risco? É um risco. É um risco porque hoje você... Eu encontro algumas irmãs que dizem assim: pastor, eu acho que eu estou sendo usada para tirar ele da droga, tirar ele dos vícios, eu acho que Deus está me usando. Cuidado, irmã. Cuidado, porque eu já contei a história de uma irmã aqui de Mossoró, uma irmã amada, que
eu e a pastora Jossanete tratamos com tanto amor essa irmã. Era uma pessoa muito querida por nós. Essa irmã, deixa eu botar aqui o link desse conselho para ela, porque pode ser que ela não veja, e ela vindo o link ela vai assistir e veja. Deixa eu responder a ela aqui. Já mandei, que aí eu estou mandando o link pelo e-mail, que aí ela vai e assiste, que talvez ela não esteja ouvindo ao vivo, mas pode ouvir depois. Sim, aí essa irmã, ela foi fazer um trabalho junto com outras irmãs na penitenciária. Olha só as coisas, quando ela chegou lá, conheceu essa pessoa lá. Um jovem, tá bonito, preso, tráfico de droga. Ela se apaixonou. Ela tinha carro, tinha moto, vendia roupas. Era uma pessoa bonita. Essa mulher tornou-se moradora de rua. Ela gastou dinheiro, tirou ele da cadeia, se apaixonou por ele. Ele viciou ela no crack, na maconha e no crack. Depois ele morreu assassinado. Ela foi se acabando, montou uma boca de fumo, foi presa. Depois saiu, foi para a rua, foi ser moradora de rua. Muitas vezes jantou e almoçou na nossa casa. Várias vezes aconselhei ela. Sabe qual foi o fim dela? Morreu, queimaram ela, amarraram ela, queimaram ela viva, depois deram um tiro na nuca e jogaram dentro do rio. Foi assim que ela terminou. E ela também pensava que ia ser usada para tirar ele do vício. Cuidado. A palavra de Deus diz: palavra de Deus diz o quê? Palavra de Deus diz, olha, que combinação tem o diabo com Deus? Nenhuma. Deus está dizendo, não tem nenhuma. Então você não tem que se aliar a ninguém que viva dessa maneira. De maneira nenhuma. O jugo desigual leva a perda da comunhão com Deus, e a perda da comunhão com Deus pode lhe trazer sofrimento. Não esqueça disso. Estou respondendo aqui um e-mail para dizer que estou mandando o conselho dela. Vamos para outro. Hoje eu estou atendendo mais aqui dos e-mails, porque está demais, tem muitos. A paz do Senhor, pastor Chico Chagas, eu tenho uma filha com 15 anos, eu estou desesperado. Peguei ela usando drogas e ela anda com pessoas erradas. Sofri muito para cuidar do meu filho. Tive 5 filhos, pastor. Já tenho meu filho que também está nas drogas e agora, para minha decepção, a minha caçula está indo para o mesmo caminho. Até já bati nela, mas não vejo caminho para agir com ela. Meu filho, que me ajudava, foi embora de casa porque não achei. Sim, porque não queria me ver nessa situação. Me dá um conselho, como agir com ela, pastor? Ela era uma menina que louvava na igreja, me acompanhava. Agora não quer ir mais. Cada dia vejo que está ficando pior. Me ajuda, pastor. Ela coloca aqui o nome dela. Amém, irmã. Uma irmã muito amada nossa, muito querida, está sempre conosco nas lives. Minha amada irmã, peia nesse caso não resolve. Não resolve, amada. Quando você, eu digo a você, porque eu tenho uma certa experiência com drogas, peia não resolve. Não, vou pegar meu filho, vou bater, vou arrebentar, vou... Não, não vai resolver. Não vai resolver, sabe por quê? Porque quem entra no tráfico, tá o link para ela aqui. Quem entra no tráfico, quem entra no uso, já sabe que corre o risco maior que eles correm é com os traficantes. É ou não é?
O risco maior que eles correm é com os traficantes, que já ameaçam a vida deles por R$5. Uma pedra de crack é motivo para eles serem mortos. Uma pedra de crack. Pastor, mas minha filha está nas drogas. Sim, mas você precisa amar ela. Precisa amar através do seu amor. A pessoa que vive no mundo das drogas, ela não sai dessa maneira. Ela não sai. Ela só vai conseguir se libertar se você amar ela e provar que o seu amor é mais forte do que isso. E olha, corra, ame, ore. Ela não quer ir na igreja? Faça devocionais em casa. As pessoas, quando estão nas drogas, elas têm vergonha de ir na igreja. Elas ficam com vergonha. Eu vivo isso, eu conheço isso de perto, eu sei como é que funciona isso. Elas ficam com vergonha. Quando elas estão na igreja, que eu sei que alguém está nas drogas e a mãe trouxe para a igreja, eu desço do púlpito, vou lá, pego na mão, dou um abraço para mostrar a ela que ela é bem recebida. Porque as pessoas que estão assim, elas pensam que são maltratadas pelo próprio pastor, que o pastor não quer nem saber delas. O inimigo coloca tudo na cabeça. Você vê um alcoólatra, por exemplo, qual é as primeiras coisas que o alcoólatra faz? Achar que a mulher dele tem outro homem. Por quê? Porque ele se sente inferior, o inimigo deixa ele lá embaixo. O diabo, ele trabalha destruindo a autoestima das pessoas. Então a pessoa fica querendo ficar dentro de casa, sabe? Fica achando que as pessoas, todo mundo sabe da vida delas, às vezes nem sabe, mas elas, todo mundo sabe da minha vida, vão virar a cara para mim, vão me tratar mal, vão fazer uma série de coisas. É assim. Então ame a sua filha. Estou vendo ela aqui na live, ela está na live conosco agora, irmã. Estou falando, você sabe que é o seu conselho que está sendo atendido. E vou dizer, você é uma pessoa que segue a gente há muito tempo, eu vou estar orando com a minha esposa pela sua vida e Deus vai libertar ela. Ela e quem tiver em sua casa vai ser liberto. É oração, minha irmã, é amor. Não adianta, sabe, bater, não adianta falar mal, não adianta ficar dizendo você é a vergonha da família, você é a tristeza, você não faça isso. Não faça isso. Ame, porque Deus, ele nos constrange pelo seu amor. E Deus vai usar você com seu amor de mãe, que é o amor que... O único amor que se assemelha ao amor de Deus é o amor de mãe. O amor de mãe é tão forte, de uma mãe e de um pai, que Deus diz assim: ainda que teu pai e tua mãe, ainda, a Bíblia diz, ainda que teu pai e tua mãe te abandonem, eu não te abandonarei. Viu? Nós vamos entrar nessa guerra com você aí. Pode ter certeza. Vamos entrar em oração e vai dar certo. E quando você quiser botar ela para falar comigo, eu estou aqui. Para a gente conversar, para me aconselhar ela, porque disso aí, graças a Deus, eu entendo um pouco, viu? Vamos a outro conselho. Venho aqui escrever essas poucas palavras para dizer que sou pão da vida à distância. Já há 4 anos, sou dizimista dessa obra, faço isso com muito amor. Com muito amor a Deus e o amor à obra de Deus. Peço um conselho, Senhor, pastor. Eu moro com uma pessoa há 21 anos, desde quando eu conheci ele. Ele já bebia, mas era uma bebida moderada. Ele tinha controle, mas com o passar do tempo, ele perdeu totalmente o controle da situação. Eu sou evangélica, ele não é então, ele não é então. Ele não é. E então eu me separei dele, mas estamos morando na mesma casa. Eu lavo, passo, consigo para ele, cozinho para ele, só separamos de cama. Pastor, eu fiz errado fazendo isso? Eu falei para ele que eu não queria essa rival na nossa vida, que é a bebida. Eu já tenho sofrido muito, ficou uma situação que eu tive, fiquei numa situação que eu tive até de ser internada. Não, eu tive até que internar ele em uma clínica, que ficou pior, porque enquanto estava na clínica ele não bebeu, mas quando saiu, com uma semana, voltou a beber de novo. Então eu separei a casa, deixei ele morando em um quarto sozinho. Está piorando as coisas a cada dia que passa. Eu tenho um filho especial com ele. Tenho medo de, com o passar do tempo, ele está ficando agressivo. Ele se transforma quando está bêbado. Eu não sei mais o que fazer, pastor. Me dá um conselho. Eu não quero abandonar porque a família dele não quer ele. Disse que ele bebe por safadeza. E não é ele,
mas eu acho que ele é doente mesmo. Ele não vê isso. O que eu faço? Pastor, peço que o Senhor coloque o nome dele em oração para Deus libertar ele. Eu disse para o Senhor que eu sou evangélica, mas não tenho igreja. Eu congrego pela Pão da Vida, quero um conselho. Meu pastor, eu não tenho pastor, só tenho o Senhor como pastor aqui na terra. Me ajuda, pastor, em nome de Jesus. Fica na paz do Senhor. Minha amada irmã, eu sei o que você tem sofrido. Eu sei que você tem sofrido, não tem sido fácil. A convivência com o alcoólatra é terrível. Especialmente quando você diz que ele precisa de ajuda e ele diz que não. Né? Deixa eu botar aqui o link do seu conselho. Especialmente quando você vai dizer para ele que ele precisa de ajuda e ele diz que não. Não, não. Eu estou aqui, ó, eu deixo a hora que eu quiser, eu deixo. Na hora que eu resolver, eu largo isso aqui. É a conversa de todo alcoólatra. Não admitir a sua culpa, não admitir o seu erro. Mas o conselho que eu lhe dou é o seguinte: a atitude que você tomou de desprezar ele não foi correta. Eu sei que eu não estou falando assim de relacionamento íntimo, não, porque isso aí é uma coisa muito sua. Sabe, é muito sua, eu não quero me meter nisso. Eu sei o quanto sofre uma mulher estar em casa, toda limpinha, bonitinha, toda arrumadinha, chegar uma pessoa embriagada, suja, fedorenta, e querer manter relacionamento íntimo com ela, ela vai sofrer, claro. O sofrimento é grande. Né? Mas eu quero dizer para você, minha amada, que o espírito ruim que está na vida dele, transformando ele nesse trapo, sai. Jesus Cristo disse que há espíritos que só saem no poder do jejum e da oração. Não despreze ele assim, de isolar ele. Você disse, eu lavo, eu passo, mas isso não é o suficiente. O melhor que você dá a ele é amor. É dizer a ele, olha, eu amo você, vou esperar você. Gere no coração dele uma esperança. Diga a ele, olha, não vou arranjar outro homem. Eu amo você, mas só não quero você desse jeito. Você é sua amiga, vou estar do seu lado, vou lhe ajudar. Na hora que você parar de beber, você me tem como mulher de novo. Você me tem como uma pessoa que vai te amar. Eu vou estar te ajudando. Eu quero te ajudar. Agora eu não consigo ser falsa de ficar com você sem sentir prazer nenhum, sem sentir nada, somente para te agradar. Pronto, diga isso a ele. Eu não vou dizer a você, minha irmã, que não, fique com ele. Não, porque eu sei que isso vai de encontro a sentimentos que você tem, e ninguém pode exigir isso de você, porque é um sofrimento muito grande. Tá certo? Mas faça isso e ore por ele, pague o preço, faça jejum. Ore, louve a Deus, adore a Deus no meio dessa luta, que Deus vai te dar vitória. As pessoas que estão aqui, que sabem que viver com alcoólatra não é fácil, não. A Márcia, Deus é fiel, perguntou, missionária, alguém possa me ajudar? Meus filhos, por favor, o que foi, Marcinha? Coloca aí, minha filha. Nayara, presta atenção, o que é que a irmã Márcia está colocando aí para você, também me mostrar aqui, que eu vou ler o e-mail aqui. Quando eu vou ler o e-mail, some a tela, porque eu coloco na tela o e-mail, sabe? Para mim depois, você, na hora que eu voltar, você me mostrar o que é que a irmã Márcia está dizendo. Ela colocou aqui como? Ela colocou que alguém ajudasse ela, eu acho que é problemas com os filhos, né? Preciso de ajuda para comprar alimentos para meus filhos. Irmã Márcia, ela está precisando de ajuda. A Maria do Socorro colocou, pastor, meu filho se envolveu com uma moça em um relacionamento muito conturbado. Ela terminou com ele e está muito conturbado. Falei com ele hoje, está muito nervoso. Ela é de Teresina. Minha amada, mesmo que seu filho não seja crente, diga para ele que você vai orar
e Deus vai fazer o melhor para a vida dele. Não diga para ele que Deus vai trazê-la de volta. Não diga isso. Eu recebo muitos pedidos de conselho de pessoas: pastor, ore por mim, eu quero de volta meu namorado, meu noivo, meu marido. Não, eu vou orar para Deus fazer o que for melhor para você, porque é isso que ele vai fazer. Não adianta eu pedir a Deus algo que Deus não quer me dar, porque sabe que vai ser ruim para mim, porque Deus, ele é pai. A irmã Alessandra Siqueira está dizendo: peço oração pela irmã Eliane. Ela é esposa de um pastor que caiu em adultério e a negou. E a igreja de Cristo, ela o deixou e contou para a igreja. E Jesus, pois ele não desceu do púlpito. Ele está muito chorosa. Ele vai descer. Vai. Ele vai descer. Ainda hoje, eu estava contando aqui a história de um pastor lá de Fortaleza falando com o irmão José Carlos. Quem assistiu o culto no Lar viu o irmão José Carlos, ele até deu uma palavra no culto do Lar. Esposo da irmã Noemi, um homem de Deus. Eu falei para ele que chegaram para mim e falaram de um pastor. Olha, pastor Chico, esse homem aqui é um homem que prega, que é uma beleza, é um homem maravilhoso e tal, mas é homossexual, é um homem que tem casa amoroso com rapaz, não sei o que. Eu falei, ele é pastor? É. Ele está em cima do púlpito? Tá. Deus vai tirar. Deus vai tirar. Não, mas Deus vai tirar. Não adianta, porque Deus vai tirar. Com poucos dias ele foi morto. O amante dele matou ele. Poucos dias. Não adianta, irmãos, não adianta. Não adianta, porque falsa santidade com Jesus não vai. Deus não deixa. O Senhor não permite. Ah, pastor, não, não adianta. Deus não negocia com Satanás. Não adianta. Deus não negocia com Satanás. Deus não negocia com o diabo. Estou sendo duro, não, é a palavra de Deus. Não sou melhor do que ninguém, não. É a palavra do Senhor. Eu acredito no que Deus fala. Deus falou, meu irmão, eu já sei que é verdade. Quando Deus fala, eu não tenho dúvida nenhuma que vai acontecer, porque é a palavra do Senhor. Aí a pessoa, Deus vai dizer uma coisa e eu vou dizer que não é verdade, eu sou louco por acaso. Está aqui, ó, pastor, é isso aqui, ó. Vou mostrar, porque saiu em tudo que é jornal, saiu em tudo que é revista, tudo que é televisão. Está aqui, ela, esse pastor aí, Dackson Lira, muito admirado pelas suas pregações, um homem que andou no caminho do Senhor muito tempo, mas enveredou pelo caminho do homossexualismo e foi morto por esses dois jovens. Um desses dois aí era amante dele, eu não sei qual dos dois. Matou ele no meio da rua, foi esfaqueado no meio da rua. Deus queria isso? Não, Deus não queria isso. Não, Deus não queria isso, não. Que Deus tenha misericórdia da alma dele. É verdade. Muito bem, deixa eu ler aqui agora um conselho, passar para outro conselho. Meu Deus, a irmã escreveu quantas páginas, Deus? Não, vocês não vão acreditar, não. A irmã escreveu um pedido de conselho em 14 páginas. Irmã, eu vou fazer o seguinte, eu vou ler todinho depois, essa aqui. Você sabe que eu não tenho como ler agora. Eu vou ler todinho depois e vou resumir para lhe aconselhar, tá certo? Não vou ler agora porque não tem como. É muito grande, é muito comprido. Eu tenho outros pedidos aqui. Amado pastor Chico Chagas, estou escrevendo para o senhor porque algo está me incomodando tanto, pastor, que eu estou sofrendo tanto por causa disso. Eu trabalho numa empresa, pastor. E nessa empresa que eu trabalho, o patrão está me obrigando a fazer coisas que eu não gosto. São coisas desonestas. Essa empresa é uma empresa que está pregando selo de originalidade em produtos falsificados.
E eu disse a ele, cantor Marco Antônio, Deus abençoe, meu amado. Um abraço à irmã Lucinha, às crianças, e ao bebezinho que está na barriguinha, né? Irmão Francisco Maciel, Deus abençoe aí, Natal. Aí ela diz, olha, ele nos obriga a colocar selos de falsificação em produtos. E outro dia chegou uma irmã crente. Eu estava atendendo no balcão e ela perguntou, mulher, isso é original? E eu disse, mulher, é não. E quando o patrão ficou sabendo, porque uma funcionária escutou, contou para ele, me ameaçou me demitir por justa causa. E eu fiquei com medo, porque eu já tenho já um tempo trabalhando nessa empresa, que antes trabalhava com produtos originais, mas agora está trabalhando com produtos falsificados, pastor. É tudo que o senhor pode pensar. É uma linha variada de produtos que nós ficamos colando as etiquetas. E esse trabalho acontece geralmente à noite, ele faz escondido, porque ele sabe que é crime. Eu queria saber, pastor, eu estou errando, estou pecando? Minha amada, eu tenho uma opinião comigo, e essa opinião é minha, mas é baseada na palavra. A palavra de Deus diz que nós temos que ser fiel a Deus, fiel em tudo. Fiel em tudo. Fiel a Deus nos dízimos, nas ofertas, sabe, no procedimento, no agir. Eu já tinha dito a ele para botar você para fora. Eu tinha dito, me bota para fora, ou então me dê as contas, deixa eu ir embora. Eu não queria nem receber conta para depois não. Porque, na verdade, não vale a pena você trabalhar num canto que você sabe que está fazendo algo para enganar as pessoas. Isso é crime. E quem pratica crime é criminoso. E Deus não aprova isso. A palavra de Deus diz que nós temos que ser obedientes às autoridades. Então isso é desobediência às autoridades, à lei. Fazer coisas ilícitas. Então o conselho que eu lhe dou, saia daí, porque Deus vai abrir uma porta para você. Deus vai abrir. Quando eu comecei o Ministério Pão da Vida, eu tive que fazer uma escolha. E a escolha foi deixar um contrato que eu tinha, onde eu ganhava muito dinheiro, era um contrato com um bingo. O nome é título de capitalização, mas era um bingo. Mas eu gravava minha voz na rua, dizendo, compre aqui a sua cartela, aposto na sua sorte, que não arrisca, não petisca, aquela que era a história, aquele lereado de locutor de bingo. E quando eu estava para entrar, para abrir a Pão da Vida, eu já fui logo vendendo o carro, eram dois carros de som que eu tinha. Eu tinha um faturamento de, variava entre 12 e 16 mil reais por mês, eu abri mão disso. Na época fui até questionado por um filho meu que disse, como é que você vai comer aí agora? Quem é que vai lhe dar de comer? Eu falei, Deus. Deus proverá. Eu vendi tudo e saí desse ramo e vou dizer uma coisa para você, foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Sabe por quê? Porque quem caminha com Deus tem que caminhar em santidade para ser abençoado por Ele. Tem que caminhar em santidade. Não tem como você caminhar com Deus fazendo aquilo que desagrada a Ele. Não tem como. Então, na verdade, eu agradeço a Deus, eu louvo a Deus, porque Deus me deu essa decisão. E naquele tempo, como eu era um locutor muito solicitado em Mossoró, gravava para todo mundo, naquele tempo eu decidi não gravar mais para ninguém nada, nenhuma propaganda, nenhum comercial, nenhum convite, nada. Aí minha esposa dizendo, verdade, meu pastor, e era minha companheirinha de mensagens. E ela me ajudou, a pastora Jossanete me ajudou a manter essa promessa, porque por algumas vezes eu senti uma necessidade tão grande de dinheiro que eu queria cair em voltar a gravar. E ela, olha lá o que você prometeu para Deus, Chico. Chico, você prometeu, foi para Deus, não foi para o homem. E a gente chegou a passar por momentos baixos. Várias contas de energia vencido, o carro da companhia elétrica passando na porta, eu dizia, vai já cortar nossa energia, nós vamos passar dificuldade, e as pessoas querendo comprar meu trabalho com dinheiro na mão, rapaz, eu pago à vista, e eu nego, e aí, não, você não vai fazer, você prometeu a Deus. Não tem problema, se cortar energia a gente fica no escuro, mas a gente fica com Deus. E graças a Deus, o Senhor honrou a nossa fé e a nossa fidelidade.
Nunca faltou nada, ele não tem deixado faltar nada. A igreja tem avançado, a igreja atuante, trabalhadora, tem avançado porque tá certo? Muito bem, deixa eu ir para outro conselho. Então, meu conselho é que nessa empresa aí, na empresa de crente, não. Empresa que trabalha com falsificação não é emprego para crente. Crente não é falso, crente é fiel a Deus. Crente é fiel ao Senhor, honra o Senhor e é honrado por Ele. É assim ou não é? Amado pastor, pode me chamar de diva. Não tem nada a ver com divindade, pastor. É só um nome para o senhor me tratar e não dizer meu nome legítimo. Querido pastor, eu estou numa situação complicada porque minha mãe vive com um homem e esse homem é o diabo em figura de gente, pastor. Na frente da minha mãe ele me trata como se eu fosse a melhor irmã dele, mas por trás da minha mãe, esse homem é um homem que não faz nada em casa. Nada. Ele é um homem, pastor, que vive de engano. Engana minha mãe. Ele sai e diz a minha mãe que vai procurar emprego. E eu já vi ele em bares de sinuca, jogando sinuca, se divertindo. Mas na verdade, pastor, esse homem não tem nada a ver com a minha mãe. Minha mãe é mulher trabalhadora, sai de casa às 5 da manhã. E esse homem, pastor, fica só usufruindo do que ela tem. Ele vai deixar ela no emprego, fica com o carro dela e só Deus sabe o que é que ela apronta. E eu estou de um jeito que eu não sei mais o que é que eu faço. Estou pedindo a Deus para abrir os olhos da minha mãe, para minha mãe ver, porque ela está cega. Ela gosta demais dele. Passa o dia todinho na televisão, pastor, jogando videogame. Quando eu chego é um problema. Se eu for lavar as mãos, ele diz que eu estou gastando água demais. Eu digo, é da casa da minha mãe. E ele diz, mas não é você que paga. Eu falo, e nem você. Mas eu queria saber, pastor, pelo amor de Deus, como é que eu faço para me livrar dessa criatura que está dentro da casa da minha mãe, criando tanto problema para nós. Tenho vontade de contar tudo para ela. Um dia eu falei para ela que ele era um falso, ela saiu com 1000 pedras na mão para cima de mim. Eu falei, mãe, aí fica difícil, porque eu quero lhe revelar a verdade e a senhora não quer aceitar. Esse homem, mãe, não é o que a senhora pensa. E ela fala, é porque você não gosta dele. Se você gostasse dele, ele era a melhor pessoa do mundo. Ele ama você. Mãe, pelo amor de Deus. É a primeira coisa, eu sempre digo assim, sabe, amada, que nós temos que ter muito cuidado, porque a melhor estratégia para você ganhar a confiança de alguém é ser amigo do seu inimigo. Isso é falsidade? Não, isso é boa convivência. Por exemplo, o pai. O pai não gosta do namorado da filha, sabe que o namorado da filha não é bom, que o namorado da filha não dá certo para ele, né? Para ela, que vai fazê-la infeliz. Mas aí ele compra uma guerra. Compra uma guerra e nessa guerra ele quer enfrentar a filha, dizendo para ela que o namorado não presta, que o namorado é isso, o namorado é aquilo. Qual é o primeiro pensamento que vem na cabeça dela? Primeiro pensamento que vem na cabeça dela é: papai está falando isso que eu não gosto dele. Se ele gostasse dele, ele não fazia. Então, na verdade, minha amada, quando você declarou guerra a ele, você perdeu a credibilidade para falar dele para sua mãe. Tudo que você disser, sua mãe vai achar que você está falando que não gosta dele. E é horrível isso, porque você vai viver com isso a vida toda. Por isso que eu digo que as coisas têm que ser feitas assim. Você tem que estabelecer uma amizade e chegar como quem não quer nada. Mamãe, a senhora não acha que esse fulaninho está assim, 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 não? Aí ela vai ficar de olho aberto. Por quê? Porque ela vai dizer, olha, ela gosta dele, está dizendo isso. Entendeu, minha irmã? Eu sempre adotei essa tática. Sempre fui amigo dos meus genros, das minhas noras, muito amigo. Porque se um dia precisar de eu dar um conselho para ver uma separação, uma coisa,
eles vão dar credibilidade ao que eu estou dizendo. E papai está falando isso? Então vai dar credibilidade. Então o que eu quero dizer a você é que agora, depois dessa situação toda, você tem que estabelecer um bom relacionamento e só orar a Deus para Deus abrir os olhos da sua mãe. Tem muita mulher vivendo essa realidade triste aí, muitas. Muitas vivendo isso aí. Vivendo uma realidade que, sabe, só Jesus na causa. Homens que não têm coragem de trabalhar, quando pegam uma mulher que tem coragem de trabalhar, se encosta, minha filha, aí viram um encosto mesmo. Não quer sair de perto para não perder a mamata. É desse jeito que eu estou te falando. E mantenha-se uma boa amizade com ele. Mantenha. Você já viu falar nesse golpe aqui, ó? Estava olhando um e-mail que chegou para mim aqui. Isso é golpe. A pessoa manda dizer que é viúva. Sou viúva. Conheci o seu trabalho. Queria abençoar essa obra. Não sei quantos milhões. Sabe? Aí você vai. É mesmo? É. Sou viúva, estou com câncer, estou morrendo, mas queria deixar minha herança para você. Aí a pessoa cresce os olhos, vai lá e entrega tudo à pessoa, todas as informações, no final engano. Ah, meu Deus. Vamos com esse conselho agora. A paz do Senhor, pastor Chico Chagas, sou de Goiás, quero pedir um conselho. Não quero me identificar. Eu congrego em uma igreja assembleia e antes de congregar lá, meu irmão fazia parte da congregação. Eu descobri que meu irmão estava tendo caso com a pastora, às escondidas. Segundo o relato, ela deu em cima dele dentro de um carro, pegou nas suas partes íntimas e disse que só queria fazer amor com ele. Ele recém-separado porque estava pagando preço no monte para saber o que Deus tinha com ele e a sua esposa. E agora é ex, mas continua casado no civil. Ele saiu da igreja, está no mundo, sendo refém de farras, bebidas e drogas. Ele sempre teve um coração bom e amava ajudar a todos. Mas agora eu vejo meu irmão com sua vida destruída. A pastora ficou apaixonada por ele, teve até início de depressão, se aproximou mais das irmãs dele para saber notícias dele. Colocava dinheiro nas mãos dele, fazia de tudo, parecia que o queria de qualquer jeito. Queria comprar os sentimentos dele. E ele ficando com raiva, e ele ficando com várias, e indo atrás dela, só para se aproveitar quando precisava dela. Fiquei abalada com essa história, por ela ser pastora e saber da palavra, e que o nosso corpo é templo e morada do Espírito Santo. Eu tenho dúvida, será que ela está sendo digna de pregar no púlpito e colocar a mão na cabeça das pessoas e falar profecias? A diferença de idade é uns 12 anos. Entre eles, meu irmão tem 38 e ela tem 50 anos. Agora, pastor, a minha pastora está apaixonada por outro homem que tem idade de ser um filho dela, pois ele só tem 28 anos. Está numa cegueira que todas as mulheres que chegam perto dele olha de rabo de olho e não gosta que nenhuma mulher se aproxime dele. Ela fica brincando com ele parecendo um adolescente e fica se debatendo em todos os assuntos. Assim o rapaz diz que não tem nada a ver com ele, entre eles, e que ela disse que estava apaixonada por ele. E ele afastou um pouco mais da igreja por causa disso. A pastora é uma pessoa muito boa. Já me ajudou muitas vezes, tenho muita gratidão por ela. Mas depois que ela começou a ter esses sentimentos por outros homens, não é mais a mesma, se distanciou. Me dá um conselho sobre essa situação, pastor. Porque quando a pastora está pregando ou orando, dentro de mim fica a dúvida. Será que é da parte de Deus? Exatamente.
Eu vou dizer para você que a pastora, no caso aqui, está precisando se libertar do espírito de pomba gira. Está precisando. Ela está sendo usada pelo diabo para tirar os homens da presença de Deus. Digo isso aqui sem medo de... Não estou aqui apontando, julgando, condenando ninguém, não sou juiz. Mas a verdade é que uma pessoa que tem um procedimento desse não era nem para estar em cima de púlpito. Não era. A mulher que se apaixona... Quando você vê um caso desse, você sabe que uma pessoa dessa ama o mundo, ama os desejos carnais mais do que a Deus. E a palavra de Deus diz que quem ama o mundo se constitui inimigo de Deus. Como é que uma pastora pega um jovem separado que vem para a igreja dela em busca de uma solução para os seus problemas e faz um negócio desse? Eu já tinha saído dessa igreja fazia tempo. Não fico não. Se a pessoa que estiver pregando para mim, eu descobri que ela não tem a vida no altar, eu viro as costas e vou embora. Vou embora. Eu quero ouvir quem tem Deus. Eu quero ouvir quem... A palavra de Deus diz que a boca fala do que o coração está cheio. A palavra de Deus diz que onde estiver o seu tesouro, aí estará o seu coração. Então o coração dela está no sexo. Tá em... Tem um rapaz jovem do lado dela, disposto para satisfazer os desejos carnais dela. Ela usa a igreja só para se manter e manter os seus amantes. E isso, minha irmã, pelo amor de Deus, eu já vi isso aqui em Mossoró. Já vi uma desse jeito. Trocava de marido igual de camisa. Sabe o que aconteceu? Anoiteceu, não amanheceu. Foi embora, sumiu. Aí pelo meio do mundo sofrendo aí. Não, senhor. Quem tem negócio com Deus não tem negócio com cão. O Senhor disse, ninguém pode servir a dois senhores. Você não pode servir a Deus e ao diabo. Não há aliança entre Deus e Satanás. Eu não tenho como ser 50% crente e 50% mundano. 50% santo e 50% endiabrado. Não, não pode. Espírito de Jezabel, Daniel Almeida falou a verdade. Quer um conselho? Caia fora. Ela me ajudou muito. É, mas não está ajudando sua vida espiritual. O que importa é a sua salvação. Olha aí, seu irmão. Foi para a igreja em busca de solução para a separação dele ou está no mundo? Quem levou ele para o mundo? Ela. A missionária Adriana Santos botou aqui em Brasília. Conheço uma assim, pastor. Misericórdia, Jesus dos crentes. É verdade. Se você tiver um pastor, uma pastora que tem esse procedimento, pode cair fora. Não tem negócio com Deus. É um dos sinais de quem tem negócio com Deus. Se o pastor ou a pastora não é fiel ao seu cônjuge, como ele será fiel a Deus? Se ele não é fiel a quem ele vê, imagina que ele não está vendo. Marco Antônio está dizendo, a legião do demônio é mesmo. Vamos a outro conselho. Deixa eu escolher um aqui. Amado pastor Chico Chagas, trabalha em uma empresa, pastor. E essa empresa é do meu pastor, pastor da nossa igreja. E pastor, recentemente ele fez empréstimo em nome de dois funcionários. Chegou para mim de repente e disse para mim, eu vou aumentar o seu salário para você fazer um empréstimo para me ajudar, estou precisando. Eu ganho um salário mínimo e ele ia aumentar o meu salário para me dar um contra-cheque como eu ganhava 12 mil reais. Para mim poder fazer um empréstimo de 100 mil reais. Eu pedi a ele, pastor, para me dar um tempo, para mim orar e falar com Deus. Ele falou, você vai precisar falar com Deus para me ajudar? E eu disse sim. E já tem uma semana que ele está no meu pé. E eu falei com a minha mãe é uma mulher de oração. Minha mãe disse, pelo amor de Deus, você não vai fazer isso não.
Esse homem depois não paga esse dinheiro, como é que a gente vai pagar? E é mentira, minha filha, mentira não tem parte com Deus, não. Pronto, a sua mãe já deu o conselho. Sua mãe foi usada por Deus para te falar a verdade. Como é que eu ganho um salário mínimo? Vou aceitar alguém, aumentar meu salário para 12 mil, para mim pegar 100 mil, botar na mão dessa pessoa. Essa pessoa é um pastor. Meu Deus do céu. De forma nenhuma, faça o que sua mãe mandou. Sua mãe está certíssima. Diga não, pastor. Não dá não. Se o senhor quiser me demitir, quiser me mandar embora, faça o que o senhor quiser. Ah, uma irmã está dizendo aqui, amado pastor Chico Chagas, por favor, queria saber se seria possível estar incluindo eu e meus filhos em oração. Meus filhos estão com problemas sérios, pastor, principalmente o mais velho. Querem tirar dele o único bem que ele possui. E ele anda muito esquisito e está com depressão. Quero muito ver todos os meus filhos no caminho do Senhor. Que Deus prepare uma esposa para cada um deles. Um marido para minha filha. Não estou bem em nenhuma área da minha vida, menos a sentimental. Porque não existe mais nada para mim. Preciso me aposentar porque não estou bem de saúde e não recebo um centavo de ninguém. Faz tempo que quero e preciso vender o meu imóvel por vários motivos e não estou conseguindo. Por favor, pastor, ore por esta causa. Tá certo, meu irmão, não vou falar seu nome não, mas já estou aqui já para anotar, para falar, viu? Para pedir a Deus por você. Querido e amado pastor, eu moro nos Estados Unidos, já fazem mais de 10 anos, me separei no Brasil, depois de uma grande decepção amorosa, vim embora para cá. E o Ministério Pão da Vida tem sido para mim bênção, porque eu não tenho tempo de congregar em canto nenhum, então me congrego pela internet na Pão da Vida, pastor. E louvo a Deus pela vida de vocês. Mas grande foi a surpresa que eu tive quando recebi por parte da minha patroa um pedido, e eu chamei ela de Sara. E ela disse, Sara? Vou te chamar de Sara. E ela disse, por que Sara? E eu disse para ela, por que você está fazendo comigo o que Sara fez com Agar? Essa mulher, pastor, pediu a mim para mim ter relacionamento íntimo com o marido dela, já que ela não podia, por problemas de saúde. O marido dela tem mais de 60 anos e ela pediu a mim que satisfizesse ele para ele não procurar uma pessoa estranha lá fora, que ela gostava muito de mim, pois eu trabalho na casa dela já faz um bom tempo. Eu disse a ela que isso era impossível, ela disse, faça isso por mim. Já conversei com ele, já acertei tudo. Eu deixo vocês à vontade. Pastor, pelo amor de Deus, eu não posso perder esse emprego, porque esse emprego me dá segurança aqui nos Estados Unidos. É um emprego bom, ela paga bem, ela me ajuda muito. Mas como me livrar disso? Você se livra disso dizendo para ela que você é crente. Só isso. Minha irmã, eu sou crente. Eu sou filha de Deus e uma filha de Deus não faz isso, minha irmã. E não é certo o que você está querendo fazer comigo, não faço. E se ela me mandar embora? Mande. Quer mandar, mande. Eu posso perder o emprego, mas não perco minha salvação. Não perco a minha comunhão com Deus. De forma nenhuma. E daí? Se ela achar que vai mandar você embora, se ela fizer isso, que eu acho que ela não faz, mas se ela fizer, ela ia fazer, sabe por quê? Sabe quando é que você ia perder seu emprego? Se você aceitasse. Aí você perdia seu emprego. Porque a pessoa que está pedindo a você agora para fazer isso é a mesma que ia ter ciúme de você e não ia querer você perto do marido dela. Pode ter certeza. Isso é laço do diabo, isso é coisa em gota de Satanás. Não aceite. Crente não se alia com o imundo, de forma nenhuma. Pode torar ou não torar, meu amigo, pode vir, não quero nem saber. Eu sou crente subindo e descendo, sou crente de todo jeito. Sou crente no sofrimento, na dor, sou crente. Não abro mão,
Não abro mão da minha comunhão com Deus por nada. É desse jeito. Quem é crente é crente. Quem não é crente aí é outra história. Mas quem tem negócio com Deus, tem negócio com Deus. Mandar um abraço para a irmã Edna Rodrigues, Edinha, lá em São Sebastião, na Espanha. Deus abençoe sua vida, minha amada. Jesus cubra você de bênção e de graça. Estou com saudade de você, eu e a pastora Jossanete, nunca mais conversamos. Deus abençoe você, minha amada. Tem uma irmã aqui que diz: pode me chamar de Helena, pastor. Meu conselho pode parecer esquisito, mas não é uma história tão incomum como parece. O senhor acredita que a minha mãe tomou meu namorado? Deus do céu. E agora o senhor não sabe o pior. Agora ela fica me pedindo conselhos sobre ele, querendo que eu fale sobre ele para ela, porque eu fiquei muito tempo com ele, pastor, quase 5 anos. E ela diz: me fala sobre ele, me ajuda a viver com ele, porque eu estou apaixonada por ele e não consigo entender esse homem, é difícil demais ele. Rapaz, tem cada história, meu Deus, só Jesus na causa, viu? Só Deus. Amém, minha filha. Eu vou dizer uma coisa a você. Eu dizia: mamãe, eu vou dar um conselho à senhora. E um conselho bom. Vai tomar vergonha na cara. Sabe, conserta a tua vida. Se a senhora morrer do jeito que a senhora está, a senhora vai direto para o inferno. Salva a tua alma, mulher. Para com esses desejos malucos, tomando o marido, até o namorado, até da tua filha. Você não tem medo, não, dos castigos de Deus, não? Você vai dizer o que para sua mãe? Ah, é minha mãe, você tem que honrar ela, porque é o primeiro mandamento com promessa, mas quando ela está cumprindo o dever de mãe mesmo, que por enquanto não é um dever de mãe. Como é que uma mãe toma o namorado da filha? E você não se acanhe de dizer isso, não, que você pode até salvar ela com essas palavras que são duras, mas você pode salvar. Tem gente que tem que ouvir na pancada mesmo, porque senão não resolve. Tem gente que acha que tudo é normal. Nós estamos vivendo num mundo, irmãos, que o certo está errado e o errado está certo. Está entendendo? As pessoas estão achando que pode ser crente de qualquer jeito. Outras estão achando que, sabe, não, eu me apaixonei pelo marido da minha filha. Mas pelo amor de Deus, véio, será que não se vê que isso é uma obra do diabo, uma obra satânica na vida da pessoa, um negócio desse? Para começar, Deus é o Deus da família. A pessoa vai, entra na vida de uma filha e pratica um negócio desse. Ainda vem pedir à filha: me fala sobre ele, me ensina a conhecer ele. Estou apaixonada por ele. Você perdeu a oportunidade. Era para ter dito: mãe, a senhora está precisando criar vergonha na cara, se converter e salvar sua alma. Porque com essas práticas aí, a senhora vai para o inferno. E eu quero pedir a Deus que tenha misericórdia da sua vida. É ou não é? O que é que você vai dizer para ela? Não, mamãe, ele é assim, ele é assado. Ajudar sua mãe a permanecer num pecado tão cruel, um pecado tão escabroso como esse? Não, eu sou apaixonado pela minha mãe já partiu, está com Deus. Mas, meu Deus do céu. Pastor Chico Chagas veio por intermédio dessa mensagem solicitar um conselho de Deus do Senhor. Quero dizer ao Senhor que amo muito a sua sinceridade. Amém, minha irmã. E queria receber uma palavra do Senhor, pastor. Tem uma irmã na igreja, fui eu que levei ela para a igreja. Preguei tanto para ela, nós éramos colegas de trabalho, nós trabalhávamos no salão. Eu cabeleireira e ela manicure. Ensinei para ela, pastor, eu dou cursos ensinando a profissão, ensinei para ela a profissão, ajudei ela em tudo. Nós somos amigas há quase 10 anos. Ela se casou, se separou, eu me casei, me separei. Eu levei ela para a igreja num momento de muita dor, de muito sofrimento dela, pastor. E algumas vezes deixei ela dormir na minha casa.
com dó dela. Ela na solidão, ela não tem filhos e não tem os pais dela aqui na cidade. Abri um salão para mim, coloquei ela para trabalhar comigo. Ela pediu para vir trabalhar comigo. E numa desses dias de depressão, geralmente era nos finais de semana, na sexta-feira ela já começava dizendo: deixa eu ficar o final de semana com você, mulher, ir para a igreja. E eu deixava, ela ficava lá em casa, vestia minhas roupas, ajudava ela. E ela ia comigo para a igreja e chorava muito. E eu estranhava porque todas as vezes que o pastor perguntava quem queria aceitar Jesus, ela ia lá para frente. Eu dizia: mulher, quantas vezes tu vai aceitar Jesus? Ela dizia: porque eu tenho necessidade, eu preciso disso. E outro dia, pastor, grande foi a minha surpresa, quando tarde da noite, ela invade o meu quarto dizendo que estava com medo e pediu para se deitar ao meu lado. E eu deixei. Pensei que era só isso, pastor. E de repente, no meio da noite, ela começa a falar que estava apaixonada por mim. Há muito tempo que estava sofrendo e quis me tocar. E eu falei: vai para lá, Satanás. Longe de mim a tua pretensão. E naquela mesma hora eu disse a ela: volta para o quarto e amanhã de manhã você vai embora. Não quero mais você aqui não. Eu sou a mulher de Deus. E ela disse: eu não sou não. Eu falei: você não é. Do jeito que você está fazendo não é não, mulher. Isso é coisa do diabo. Sai daqui. E no outro dia ela foi embora. Não esperou nem para tomar o café. E eu fiquei, pastor, com duas dúvidas. A primeira dúvida é se eu agi certo. E a segunda dúvida: será que ela não vai perder a sua alma porque eu agi dessa maneira? Não era para mim ter dado uma oportunidade para se libertar dessa situação? Por favor, me ajuda com a palavra de Deus para confortar meu coração, porque desde esse dia nunca mais vi ela, não foi mais no salão, não foi mais na igreja, mudou da quintinete onde ela morava, não sei nem onde ela anda. Isso já tem mais de 30 dias. Um abraço carinhoso da sua irmã fulano e tal. Bom, eu vou dizer a você que você agiu pelo Espírito Santo, você fez certo. Ninguém faz aliança com quem está sendo usado pelo diabo para tirar a gente da presença de Deus. Nisso aí o crente tem que ser duro. A palavra de Deus diz que o diabo, nosso adversário, anda ao nosso derredor, rugindo como um leão, buscando quem possa tragar. Olha como ele estava ao seu derredor. Estava na sua casa, se deitou até na sua cama. A palavra de Deus diz: resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Então você fez certo, minha irmã. Fique tranquila. Você agiu como uma verdadeira crente. Desde o começo, amparou, deu emprego, deu tudo, trouxe para sua casa, aconselhou, levou para a igreja, ganhou para Jesus, sabe? Não se preocupe, não. Olha, você não tenha remorso daquilo que você faz para manter a sua aliança com Deus. Vou repetir para você guardar no coração: não tenha remorso daquilo que você faz para proteger a sua aliança com Deus. Não tenha remorso, não. Não porque é meu amigo, porque é minha irmã, porque é não sei quem é meu irmão. Pode ser quem for. Se quiser roubar a minha salvação, sai do meio, sai da frente. Não quero aliança com quem quer me afastar de Deus. Negativo. Pode ser quem for. Pode gostar de mim como gostar, mas gostar de mim para me destruir, gostar de mim para me afastar do meu Deus, para quebrar minha aliança com Deus, para me perder a proteção do meu Deus, negativo. Olha o dedinho. Negativo. Eu aconselhei uma irmã aqui, ela era lésbica, morava com outra mulher, e ela aceitou Jesus. E quando ela aceitou Jesus, mandou a mulher embora. A que morava com ela. E a mulher não queria ir. E ela ficou com pena e deixou a mulher na casa dela. E ela perguntou a mim, eu digo: não. Negativo. O que foi que Deus fez? Como foi que Jesus Cristo, capítulo 4,
do Evangelho de Mateus e capítulo 4 do Evangelho de Lucas. Como foi que Jesus resistiu ao diabo? As tentações no deserto, no Monte da Tentação. Eu estive lá, em Israel, visitei o lugar que Jesus esteve. Jesus resistiu com a palavra de Deus. Então, em nossas vidas, na vida do crente, o que realmente tem valor e importa é a palavra. Ah, meu irmão, é a palavra. Quero nem saber, meu irmão. É o meu Deus. Eu estou com meu Deus e acabou essa conversa. Resista e mantenha a sua aliança com Deus, porque a sua aliança com Deus é que vai fazer Deus ser fiel a você, lhe abençoar e lhe levar para o céu. É meu irmão, é meu amigo, é isso, é aquele. Pode ser quem for, meu irmão. Se você quiser me tirar da presença de Deus, ó, saia da minha vida, saia do meio. Deixa eu passar, porque eu estou indo para Nova Jerusalém. Nessa caminhada ninguém me pede, porque eu estou com Jesus e Ele vai me ajudar. Acabou-se. Está certíssima, fique tranquila. Pastor, e se ela morrer, que Deus tenha misericórdia dela. Se ela morrer, todo mundo vai morrer. Tomara que ela não morra sem Jesus, sem ser salva. Que ela não pode é morrer e carregar sua alma para o inferno. Isso ela não pode, nem você deve deixar. Vamos mais um conselho aqui agora. É por isso que eu digo a vocês que eu tenho que criar o grupo de membros para botar essas histórias. Tem outras histórias aqui que eu não quero nem botar, porque realmente é... As histórias que falam de relações muito íntimas, e eu sei que, meu Deus, quantas pessoas precisam disso, Pai. Quantas precisam de ter um aconselhamento nesse sentido. Olha isso aqui. Vou atender porque ele já mandou um WhatsApp aqui pedindo para ser atendido. Presta atenção. Amado pastor, o senhor pode me chamar de qualquer nome, só não diga meu nome pessoal. Eu vivo dentro de mim um conflito muito grande, pastor. Desde criança pequena, que eu me acostumei a vestir roupas femininas. Presta atenção. Agora estou na igreja. Eu sinto que eu tenho modo de agir, às vezes de falar, que são meio afeminados. E por isso eu sofro grande discriminação no meio dos irmãos. Percebo que quando eu boto a mão no ombro de um irmão, ele já sai de perto de mim. É como se eu tivesse uma doença contagiosa. Por favor, me ajude. Eu preciso de ajuda porque eu vivo um conflito muito grande dentro de mim. Eu queria pedir que o senhor orasse por mim, pastor, porque eu não quero ser assim. Eu trabalhei numa empresa e fui demitido da empresa por causa disso. Vejo as portas se fechando para mim. Ô, pastor, me dá um conselho e alivie o meu coração, em nome de Jesus. Aí ele escreve mais umas coisinhas aqui que eu passei por cima, só li o principal. Escreve que, eu vou dizer, a do horário eu já posso falar. Ele escreve aqui que tem uma irmã dele que é mais jovem do que ele, um ano, que quando ela sai, ele veste as roupas dela, fica se olhando no espelho. E quando é à noite, sente a necessidade de ir para a igreja, e que outro dia um pregador pregou sobre isso e quase mata ele, ele voltou para casa arrasado, pensando até em morrer. E pediu aqui: haja com misericórdia comigo. Quem tem misericórdia de você é Deus, meu irmão. Quem sou eu? Eu só quero dizer a você o seguinte: preste atenção que eu vou lhe dizer. Essa luta é uma luta, vou usar uma palavra bem simples para caracterizar ela, ela é uma luta muito forte. Eu tenho o maior carinho e ninguém pode falar que o pastor Chico está censurando A ou B, está apontando A ou B. Não. Quem disser que eu discrimino é mentira, porque a minha vida foi pregar nas BRs para prostituta, para homossexual. Se um dia uma pessoa me processasse dizendo que eu era
como é que eles falam, meu Deus? Homofóbico, é? Homofóbico, né? A pessoa não pode me processar por racismo porque minha mulher é preta. Como é que vai me processar por racismo se a mulher que eu amo é preta e linda? Tem como. Se eu me processar por racismo, eu entro lá com a minha negra. Eu falo, oh, doutor, falo para o juiz, oh, doutor, aqui é minha mulher. Se me processar por homofobia, que é crime, eu levo motoristas meus que trabalharam comigo, que eram gays, e que eu amava e abraçava, e até hoje quando a gente se encontra, a gente se abraça, quero muito bem a eles. Se me processar por discriminar mulheres prostitutas, eu levo as missionárias da igreja, que eu tenho três que são ex-prostitutas. Se me processar dizendo... A Elizabeth disse, ela não é preta, não. É pretinha, sim, minha neguinha. Se me processar por discriminar homossexuais, aí eu vou pegar, vou fazer, sabe o quê? Vou levar o irmão que aceitou Jesus vestido de travesti no púlpito da igreja. E aí, como é que vai me processar? Então não tem como me processar porque eu não tenho nenhuma discriminação, graças a Deus, nada. Não tenho nada que você possa dizer assim, não, ele é um homem que... Ele é um homem que fala mal dessas pessoas. Não, você não vai falar isso de mim não, porque não tem como. Se processar, eu vou lá me defender com a realidade que eu vivo, que é amar as pessoas, independente de tudo, eu amo as pessoas. Olha aqui, minha neguinha, é preta mesmo, olha aí ela. Agora é uma preta cor de canela, né? Uma pretinha cor de canela. É porque a psicologia diz que os opostos se atraem, né? Eu, brancão, vermelhão, mas gosto dela que é pretinha, né? Minha primeira esposa, a mãe da pastora Ângela, de quem eu fiquei viúvo, também era pretinha. Muito bem. Então, voltando a falar sobre isso, né? O conselho que eu vou dar para esse rapaz é um conselho de... É não, pastor, é morena, disse a Elizabeth. Tá bom. É morena. Mas se ela fosse bem neguinha mesmo, neguinha, neguinha da África, você quer ver aqui, olha, presta atenção, deixa eu mostrar a vocês uma mulher que eu vi, que eu achei ela linda. E minha nega não tem ciúme não, porque ela sabe que eu digo isso, digo isso com carinho, não é maldade nenhuma, porque eu admiro mulheres bonitas e minha mulher também admira homens bonitos. Qual é o mal que tem nisso? Dela dizer assim, não, eu achei esse homem lindo, né? Achei esse homem bonito, esse homem é um homem belo, né? Qual é o problema que tem nisso? Não tem problema nenhum, né? Vou mostrar aqui uma mulher morena que eu achei linda ela, achei bonitinha ela. Tem duas, eu vou mostrar todas as duas. Tem umas que parece que foi esculpida, parece que Deus fez com... Ele é o maior pintor do mundo, né, irmãos? Deus é o maior pintor do mundo, né? Não tem nem conversa. Deixa eu pesquisar aqui. Massinha. Que botou o nome da filha dela de Jocinha. Massinha é linda demais. Massinha é bonita e é vaidosa. Ah, Massinha é vaidosa, meu irmão. Você precisa ver o tanto que ela é vaidosa. Quando ela estava aqui, mas nós aqui, menino, era arrumado no cabelo, que eu dizia, Massinha, esse cabelo seu nunca fica pronto, não, Massinha? E ela ficava rindo, achava interessante isso. Olha aqui, olha que mulher negra. É bonita ou não é essa mulher? Belíssima. Olha essa. São mulheres maravilhosas, né? Eu estou dizendo isso aqui porque pode ser que apareça um gaiato aí. Cuidado, pastor, com o processo. Cuidado, pastor, porque o senhor está falando isso aí, o rapaz é gay ou pensa que é. Bom, mas o conselho que eu vou dar para ele é o seguinte, olha. Eu já encontrei aqui, na nossa cidade mesmo, a Andrelina Gomes disse, negra sou eu, a pastora é bem clarinha. Amém. Deixa eu falar. A palavra de Deus, ela diz que 1 Coríntios capítulo 3, versículos 16 e 17. A palavra de Deus diz assim, olha, presta atenção. Diz assim, olha.
Não sabeis vós que sois templo e morada do Espírito Santo, e que o Espírito Santo habita em vós? E preste atenção o que é que diz o 17. Se você destruir o templo de Deus, Deus o destruirá. Então a coisa é muito dura. Isso é no Novo Testamento. Eu estou falando de 1 Coríntios 3, 16 e 17. Em outras passagens bíblicas diz coisa semelhante, praticamente a mesma coisa. Então o que é que eu estou querendo dizer para você? Esses impulsos que você tem, esses impulsos, eles são gerados pelo pecado que ainda está em você, que você pode vencê-lo com a presença de Jesus Cristo. Eu não bebo veneno porque não querem me matar. Correto? Aqui um copo de veneno, pastor, beba. Não quero não, não quero morrer agora. Como é que eu vou me matar? E eu não vou matar para sacrificar a minha vida, para perder minha salvação? Não, de forma nenhuma, né? Deus diz, não matarás, então eu vou matar a mim mesmo? Não vou. Por quê? Porque a palavra de Deus diz isso. Então o sexo ilícito, o sexo fora da realidade, e eu quero até aqui ler para você uma palavra, meu irmão, não vai receber essa palavra como sendo uma palavra de discriminação, porque não é, é uma palavra de Deus para a sua vida. Eu quero ler para você, primeiro porque no Velho Testamento, naquela época, quando os homens sexuais eram encontrados, eles eram apedrejados. Mas com Jesus Cristo não. Jesus veio nos fazer amá-los e ajudá-los a superar isso, né? E eu sou pastor e eu sei que muitos pastores, eles são radicais com relação a isso, mas eu não sou. Esse rapaz, só travesti mesmo, só teve esse que aceitou Jesus até hoje na Pão da Vida e aceitou comigo. Eu vou até procurar a foto dele depois, que tem aí até hoje, para mostrar para vocês. Marco Antônio, você estava naquele dia na igreja, que aquele travesti subiu vestido de travesti, que botou um pano assim no rosto, tampando o rosto. Ele estava com um pano na cabeça e puxou assim, tampou o rosto. Ele aceitou domingo de noite, no culto de domingo, culto da família. E quando foi na segunda-feira, ele veio trazer as roupas dele para doar para as irmãs. Não sei se Karina estava lá nesse dia, Adriana Karina. E eu nessa época, o dirigente do Pocinho de Jacó era eu e a pastora Jossanete. E no Pocinho ele chegou com duas malas, duas bolsas, dessa bolsa de tipo couro, né? Aquelas bolsas. Trazendo as roupas dele para doar para as irmãs. E as irmãs ficaram tudo, né? Ficaram tudo dizendo que não queria. Aí, não, pastor, não vou querer roupa desse travesti, não, Deus me livre. Olha aí, Marco Antônio estava lá, ele botou, estava assim, meu pastor, ele estava lá, no dia. E o que foi que aconteceu? O que aconteceu foi que a missionária Adriana Karina botou, eu lembro sim, pastor, pronto, eles estavam lá, era um culto de domingo, geralmente a igreja toda está, né? E aí o que foi que aconteceu? Eu disse às irmãs, receba as roupas, mesmo que vocês não usem, mas receba. Até porque as roupas dele, para a crente usar, não dava, porque eram roupas muito coloridas, roupas decotadas, né? Mas ele queria se desfazer daquilo, como se realmente se desfez. E esse rapaz, por muito tempo, ele andou na igreja. Tem tempo que eu não vejo ele, irmãos, não sei onde ele anda. Tem muito tempo que eu não vejo, mas eu pregava para ele na rua. Pregava na rua, eu pregava. Para ele na rua. Até que ele veio e aceitou Jesus e andou muito tempo vestido como rapaz. Falou para mim que o pai dele tinha o maior desgosto dele, morreu com o desgosto dele, né? Ele conheceu até um outro travesti que ele falou que o pai suicidou-se quando descobriu que o filho tinha essa prática, né? E ele andou muito tempo na igreja. E quando foi um dia ele falou, pastor, como é que eu faço para me livrar desse jeito de falar, porque eu ainda estou com jeito de falar de travesti. Como é que eu faço para me livrar disso? Né? Porque eu quero ser pregador da palavra disso. Aí eu fui mostrei para ele o vídeo, né? Mostrei para ele o vídeo de vários travestis que aceitaram Jesus e que hoje são pregadores da palavra de Deus, que fazem uma obra tremenda, né? Deixa eu botar aqui para vocês verem aqui.
Tem vários, tem muitos. Tem um até muito famoso que faleceu recentemente, né? Há pouco tempo atrás, um dos mais conhecidos da atualidade é eis aqui, pastor Flávio Amaral. Quem foi que já viu falar dele? Esse pastor Flávio Amaral, ele é muito conhecido no meio, né? Ele é muito conhecido no meio. Deixa eu mostrar para vocês a foto dele aqui. Vou botar vídeo dele, não? Queria... Isso aqui, se eu botar, vai dar direito autoral, porque ele deu uma entrevista no programa da Luciana Gimenez. Depois eu vou ler a palavra aqui. Da Luciana Gimenez, né? Ele ficou muito... muito conhecido. Está aqui. O pastor Flávio Amaral é ex-gay, ex-travesti, se converteu, casou-se, tornou-se pastor e hoje ele é um exemplo, né? Tem vários irmãos. Então, assim, nada impede de um jovem. Pronto, aqui ele, eu vou mostrar ele aqui agora. Achei uma foto dele aqui. A foto de quando ele era... Deixa eu mostrar para vocês. Nada impede o homem de aceitar Jesus e se vir a Deus, porque Deus não discrimina, Deus não faz acepção de pessoas, e errado está aquele que acha que um homem que se viu a Deus, né? Eu estou mostrando homens aqui que foram travestis e que hoje, vou mostrar para vocês agora, que hoje são servos usados por Deus para a obra de Deus, para ganhar vidas. Olha aqui, esse é o pastor Flávio Amaral, esse aqui, ó. Está aí a foto dele, deixa eu tirar aqui. A foto dele quando era travesti, ele de mulher aí, né? E aí está ele. Aqui é de outro pastor. Ele quando era travesti, ele como pastor agora. Pastor Chico Chagas, e o que Deus olha? Olha outro aqui, ó. Outro. Tem muitos. Olha outro aqui. Está aí ele quando era travesti, travesti de mulher, e agora como pastor, como homem que prega a palavra de Deus, faz a obra de Deus. Deus quer saber é se há um arrependimento, se há uma nova direção na vida. É isso que o Senhor quer saber, né? Então, algumas mulheres, eu aconselho muitas irmãs que vivem no desespero, tadinha. Elas sofrem tanto, pastor, meu filho está assim, meu filho está, sabe, eu queria tanto, pastor, que meu filho e tal. Tenha paciência, irmã, tenha paciência. Tenha paciência, porque Deus, ele sabe as coisas. Você sabe que esses homens aí, eles passaram por essa experiência, né? Passaram por essa experiência de ser travesti e depois ser homem. E essa experiência tem dado a eles condições de chegar em vidas. Condições de chegar em vidas para pregar sobre uma realidade que eles viveram. Eles viveram porque... Se ele não viveu, como é que ele vai poder? Né? Nós temos algumas irmãs que fizeram, eram lésbicas e se tornaram crentes. E esse trabalho que elas realizaram foi um trabalho tão, tão maravilhoso que elas realizaram. Queria baixar esse vídeo para mostrar a vocês. É tão interessante, né? Trabalho tão, tão maravilhoso que elas realizaram, irmãos, que Deus usou elas tremendamente para... Sabe, tem uma pregadora na igreja Alagoinha, quem conhece? É uma bênção ela. Ela é uma ex-travesti, ela faz um trabalho tremendo para a igreja, e ela leva pessoas aos braços de Deus, sabe? Ela tem uma facilidade de pregar sobre aquilo, porque ela viveu aquilo, né? Quem é que pode falar da discriminação das ruas?
Quem é que pode falar do sofrimento da vida de um travesti, da sua família, né? Daquilo que ele sofre na pele? Quem é que pode falar disso a não ser uma pessoa que viveu isso? E o que mais me fascina na obra, no Evangelho do Senhor Jesus Cristo, é porque Jesus pega as pessoas que viviam no pecado, tiram elas de lá e faz elas voltar, invadir o inferno para libertar aquelas pessoas que ficaram aprisionadas lá. Nós temos prostitutas, ex-prostitutas, que hoje são missionárias da Pão da Vida, e quando elas pregam, eu vejo a manifestação do poder de Deus na vida delas, eu vejo a grandeza de Deus na vida delas, e eu fico maravilhado dizendo: Deus, como o Senhor é grande, como o Senhor é poderoso, Pai. Pegar uma pessoa que estava lá naquele pecado, no mundo do pecado, e o Senhor agora trouxe ela e colocou ela de frente, Pai, para enfrentar Satanás e seus anjos e arrancar dos braços dele aquelas que ele quer levar para o pecado. Meu Deus do céu! Como isso é tremendo quando você vê um travesti. O diabo diz que a mulher, a prostituta, o diabo chama mulher de vida fácil. Meu Deus, que engano! Que mulher de vida fácil? Que vida fácil é essa de uma mulher que se deita com 10 homens numa noite, sem amar nenhum deles? Sem amar e sem ser amada por nenhum deles? Que vida fácil é essa? Dessa mulher que sofre humilhações tremendas. Aí chama o travesti, o homossexual, de rapaz alegre. Meu irmão, que alegria nisso! Me diga, pelo amor de Deus, qual é a alegria que tem a pessoa ser discriminada pela sociedade, onde passa? Ser apontada, ser julgada. Alguns chegam a apanhar, levar surra no meio da rua, apanha. Você sabe disso, eu não estou falando aqui história que você não conheça. Mas só que Deus, na sua infinita bondade e eterna misericórdia, Ele usa exatamente essas pessoas para fazer algo tremendo, tirar outras pessoas desse mundo de pecado. Vou mostrar para vocês um vídeo aqui, presta atenção. Do ex-travesti Flávio tirando outra travesti do mundo do pecado. Escute aí, preste atenção. Vou cortar o fundo musical aqui para botar o áudio do vídeo para você ver. Que pudesse impedir o nascer do sol, povo lindo de Deus. E não há problema que possa impedir para te ajudar. Sinta! Nunca houve noite que pudesse impedir o nascer do sol. Olha! Por causa do amor de Jesus, olha a música. Vem descendo o rio pra me dar a vida, esse rio que emana do lado de Jesus. Vocês estão vendo aqui? Olha, haverá um milagre dentro de mim. Vem descer no rio pra me dar a vida, do lado de Jesus. É Deus. Parecia impossível. Esse é o Luiz Carlos. Aquilo que parecia não ter saída. Nós estamos na Sexta Ceilândia Norte, em Brasília, Distrito Federal. A minha cidade, eu nasci aqui, na Sexta Ceilândia Norte. Eu vivi minha vida inteira aqui, drogado, prostituído, destruído, miserável, abandonado, largado. Tudo de ruim, você já sabe. Aqui neste lugar, hoje, eu dou lugar a Deus para ser um instrumento na mão de Deus. Minha mulher, minha princesa linda, juntamente comigo, falou hoje dentro do carro que não está acreditando que ela está fazendo parte desse instrumento. Desse. O Luiz Carlos. Como é o seu nome, meu amor, Luiz Carlos? Aline. Ela me chamava de Aline. Conheceu todos que eu conheci, conviveu, se envolveu. Futuramente vai estar preparado para contar o seu testemunho de vida. Dia 14 deste mês está marcada pela fé, pelo amor de Deus, a retirada da próstata do seu peito. Deu? Precisamos muito de ajuda de verdade
para tirar dele e de muitos outros. Ele vai tirar em nome de Jesus. Às vezes as pessoas acham, ah, por que vocês estão pecando? Nós pecamos porque a gente não tem a mente suja nem poluída. Nós não temos a maldade no coração que você. Precisa ficar comendo um médico para isso. Isso aqui é uma prótese. Mas nós estamos prótese. Felizes pela atitude dele. Luiz Carlos será um testemunho que vai engrandecer o nome de Jesus. É o último vídeo de Deus na Terra dizendo a salvação. Sim, Deus liberta os homossexuais. Todo aquele que clamar o nome do Senhor será salvo. Jesus não disse se é prostituto, traficante, travesti. Ele disse todo aquele que clamar o nome do Senhor será salvo. Olha aqui, irmãos, tamanho do cabelo. Ai, para vocês, ele vai fazer o que com o cabelo? Fala alto, Luiz Carlos. Vou doar para uma pessoa que tem câncer. Doar para a pessoa que está passando por um câncer. Glória a Deus. Olha, é grave, gente. Não é drogado. Não está destruído. Não está destruído nas drogas. Não é bandido. Não é bandido. Não é ladrão. Mora com a mãe e de família. E veio para Jesus por amor. Deus aceitou, por amor. Entregou a vida dele para Jesus. O apóstolo Wilker me ligou e disse: olha, tem um rapaz que foi lá na igreja, aceitou Jesus como Salvador. Eu quero que você ajude ele. Você ajuda, falei, em tudo que Deus mandar. Porque Deus já nos levantou para esta obra. Muitas vezes ele sentiu vontade de cortar o cabelo. Ele já se veste igual a um rapaz. Ele não usa mais vestes femininas, não. Foi batizado. Batizou nas águas. De cabelo em blote. Foi batizado no monte, orando. Batizaram ele. Ele foi batizado pelo Espírito Santo. Batizou ele, convenceu ele do pecado, do juízo e da justiça. E disse para mim, pastor Flávio, quero cortar o cabelo. Quero cortar o meu cabelo. Quero cortar meu cabelo com o Senhor. Para que as pessoas vejam o poder de Deus nas nossas vidas. Para que as pessoas ajudem o seu ministério. Me ajudem a tirar essa prótese. Para que ajude outros também. Para que outros tenham coragem. Tenham coragem. Eu tenho um amigo travesti aqui na Ceilândia. E eu perguntei para ele: Oni, por que que você não vai para a igreja? Ah, eu tentei, Flávio. Mas me expulsaram da igreja. Me botaram para fora de lá quando me viram que era travesti. Eu falei, ah, mas eu não estou numa hora dessa. Absurdo. Absurdo o que algumas igrejas estão fazendo. Pois a igreja lá no Rio de Janeiro abençoou nossa vida, a igreja Filadélfia, pastor Marcelo, e a gente ajudou com dinheiro da igreja, que minha nossa oferta, nós ajudamos uma parte da prótese. E outro pastor aqui de Brasília ajudou a tirar a prótese do Adriano. É. Vem cá, Adriano. Beijão no seu coração, pastor Anderson Silva. Olha aqui, ó. Olha, Adriano, firme no Senhor. A família tá crescendo, hein, gente? E aí, meu lindão. Magão, magrinho, magão. Tá engordando, tá engordando, magrinho. Isso é o amor de Deus. E muitos travestis vão vir para Jesus através do nosso ministério. Sim. Basta você crer, orar por nós e abençoar a nossa vida. Sim. Adote o liberto com Deus. Adote o nosso. Ajude esses meninos. Nos ministério. Ajuda. Ajude a gente, irmãos. Ajude a gente com oração, sim. Segura aqui, isso aqui. Segura isso daqui. Primeiro eu já tenho que fazer isso. Ó, ajude a gente com oração, mas com também oferta. Com roupas, nós ganhamos muitas roupas. Deixa eu fazer repartição. Você sabe, faz melhor, porque eu sou tudo destrambelhado. Reparte aí, enquanto a gente vai ministrando aqui, cantando louvores ao Senhor. Vai dividir na página, você faz depois. Depois nós vamos colocar esse vídeo na página do Facebook. Acompanhe a nossa vida na página no Facebook. Missionários Flávio Amaral, que isso é uma missão. Andréia Castro. Pastores Flávio Amaral, missionários. Pastoreamos vidas em casa e fazemos missões pelo Brasil. Campo Grande, Casa de Recuperação, Rio de Janeiro,
Brasília, São Paulo. Em breve, em nome de Jesus, nós vamos ter uma casa maior, grande, para cuidar, alimentar, vestir aqueles que não querem voltar para esta vida, que não querem mais se prostituir, que não querem mais se drogar, que querem Jesus como Salvador. Vamos, deixa as brechinhas para já ir cortando. Aqui, ó. Você vai já e deixa essas brechinhas. Deixa essas brechinhas de baixo. É. E aí a gente vai meter a tesoura e depois o meu amigo barbeiro aqui da Ceilândia, que corta meu cabelo quando eu estou em Brasília, vai fazer um corte maravilhoso aqui. Estamos esperando ele almoçar. Ó. Receba. Que Jesus comprou com sangue. Com sangue. Canta. Quantas vezes travestis e gays nas ruas chorando e você indiscriminando, ofendendo. Nós precisamos salvar vidas. Olha essa parte aí, ó. Se ela canta alto, amor. Você é o culpado. Tenhas cuidado, porque uma alma tem muito valor. Já era um cabelo. Vai servir para outra pessoa. E a alma dele, a salvação dele é muito forte. Ah, pastor. Mas Jesus, Deus ama a gente do jeito que a gente é. Quem te disse isso? Tomei a liberdade de pegar tua tesoura. Não, pode ficar à vontade. Depois você vem fazer o corte dele, tá? Olha aqui, vem cá, isso aqui vai ser o nosso barbeiro, ele corta meu cabelo, mora aqui na Ceilândia, mora na Seis, é o melhor barbeiro do planeta. Né? E nós vamos cortar esse cabelão bonito. Sabe? Cortar, assim, é, você que vai fazer o corte. Okay. Pera aí, deixa eu cortar na página aqui. Me dá outra perna aí. Você não fez fazer o que eu fiz. Pode cortar na página. Não, bota na página. Bota na página do seu celular. Quer segurar aqui? Sim. Sim. Pode botar aqui ali, é um vídeo pro YouTube. Custou muito caro. Olha aqui, irmãos, queridos, vamos tirar a mecha. O primeiro cabelo, pastor Flávio Amaral. Assim como eu corto o seu cabelo. Vai, amor. Vai botar na página do missionário Fábio. Grava ao vivo. Você que está no YouTube, se inscreva no nosso canal. Inscrevam-se no nosso canal. Compartilhe os vídeos. Comenta nos vídeos, pegue o número do nosso celular, pegue o número da nossa conta do nosso Pix, pegue o endereço da nossa casa, envie roupas, me chame na sua casa para tomar um café, para você ajudar esse ministério a crescer no Brasil. Não tem no mundo, nem no Brasil, um ministério que liberta, transforma, salva, cura, em nome de Jesus, todo pecado da alma, igual a este, igual nós estamos fazendo. Você tem necessidade, dificuldade de trabalhar na área da homossexualidade, prostituição, vícios, maldições? Nosso ministério vai até você, com poucas, muitas limitações, poucas condições. É isso que eu quero dizer. Porém, Deus levanta a nossa vida para fazer este trabalho de cortar o cabelo. Nós vamos cortar o cabelo dele para ele doar para uma moça. Nós vamos cortar o cabelo para doar para uma moça. E o Josley vai fazer o corte curtinho. E a vida do Luiz Carlos não será mais a mesma. Povo lindo de Deus que está na página me vendo, vamos cortar o cabelo do Luiz Carlos, porque uma nova criatura ele é. Você está vendo, meu filho? Na sã consciência? Que dia que a retirada da prótese está marcada? Dia 14. Dia 14 vai tirar a prótese. E hoje, Flávio Amaral corta seu cabelo.
mas sendo doada, deixa ela bem aqui. Eu tô com câncer. Deixa eu ver. Vai compartilhando essa live. Eu queria que você fizesse isso. Os caras entregou a sua vida para Jesus. Ele está agora, né, cortando os seus cabelos. Vai com a gente para São Paulo. Vai para São Paulo com a gente, tá bom? E vai retirar as próximas no dia 14. Agora é isso? É. Passou a ajuda. Nós precisamos de verdade. Nós marcamos pela fé, gente. Nós precisamos de três rapazes. Três, vamos buscar. Agora vai ser três rapazes que estão entregando a vida para Jesus e tirando as próximas e vivendo o plano perfeito de Deus, que é uma vida que glorifica o Senhor. Então, eu queria pedir a você que compartilhasse mais essa live. Tem meses, irmão, para que ele pediu. O mundo veja que Jesus salva, liberta, transforma. Todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Ele disse o quê, pastor? Aceitei Jesus como Salvador. Estive na igreja. No momento de tristeza, angústia, me senti sozinho. Mas o apóstolo Wilton me deu seu número. Peguei seu número com Marcelo Messa. Olha o Marcelo Messa. Marcelo Messa tá ligadinho. Ligado. Peguei seu número. Marcelo Messa me passou seu número. E eu liguei para o senhor e o Luiz Carlos disse assim para mim: quando o senhor estiver em Brasília, eu vou entrar no seu carro e só vou sair transformado. E a gente foi buscar ele na casa dele, lá no plano, e ele veio comigo no carro, almoçamos na casa da minha tia Remedinha, viu? E ele decidiu cortar o cabelo. Porque entregar a vida para Jesus. Ele queria cortar sozinho, viu? Porém, o Espírito Santo falou com ele. Ele sentiu a voz de Deus falando: eu não quero cortar sozinho. Você vai cortar com o pastor Flávio Amaral, para ele te ajudar em tudo que precisar. Claro, não pode caminhar só, não. E é muito cabelo, viu? É muito. É esse tem muito cabelo. Muito cabelo. E já está determinado. Para uma pessoa que faz tratamento. Por que você só ajuda para vestir? Por que não ajuda para dor de mão, mulheres grávidas e crianças? Vou responder só... agora. Vou responder agora a vocês. Por que você não... É a Carla Prado. Por que você não ajuda, amor? Carla Prado, eu não ajudo moradores de rua porque cada um é o seu chamado. Ajude você. Bote na sua casa um morador de rua. Coloque na sua casa. Vai, pega na rua, bota na sua casa, depois você me liga me dizendo como é que foi. Eu ajudo travestis e gays porque Deus mandou, não é porque eu presto, não. Eu tenho prazer. Tenho prazer de tirar eles dessa mentira, de ajudá-los. Porque quem tira é o Espírito de Deus. Eu tenho prazer de ajudá-los, de encaminhá-los. Eu tenho prazer e coragem de fazer o que eu estou fazendo aqui. E outra coisa, deixa eu falar para você. Você falou que não entende a prioridade da gente pegar os travestis. Vai perguntar para Jesus. É. Vai perguntar para Jesus, porque foi ele que nos levantou para, no nome dele, salvar e libertar. As igrejas, tá cheio de igreja aí. Tá cheio de milhares de ministério aí. Pega esses ministérios e muitos já fazem isso, tá? Tem muitos que já. Outra coisa, quando um morador de rua quiser sair da rua, ele vai sair. Quando um travesti quiser parar de fazer programa, ele vai parar. Quando alguém quiser parar de se drogar, vai parar. Por quê? Porque eu parei. Porque eu parei. E eu quero te dizer uma coisa. Não pensa no seu coração que você pode aceitar Jesus e que ele te ama e que ele te aceita. Que ele te quer do jeito que você é, não. Mentira. Mentira do diabo. Deus me quer como eu sou. Mentira. Mentira do diabo. Sabe por quê? A Bíblia diz assim: todo aquele que quiser vir a mim, negue a si mesmo. Sabe o que a Bíblia diz também? Aquele que quiser vir a mim tem que morrer e nascer de novo da água e do Espírito. Verdade. E ninguém nasce da água, ninguém batiza na água, ninguém nasce de novo.
e continua do mesmo jeito, não. Ninguém nasce de novo e continua com as mesmas práticas, velhas práticas. Quem faz essa obra aqui é o Espírito Santo. O homem não tem poder de convencer ninguém a largar o pecado. Quantos anos você tem, Luiz? 27 anos. 27 anos. Você acha que eu tenho alguma arma apontada para o Luiz Carlos? Não. De maneira nenhuma. Você acha que o Luiz Carlos está louco? Pode ser que ele esteja louco mesmo. Igual um dia eu estive, louco por Jesus, louco de amor por Deus, pela verdade. É que as coisas de Deus são loucura para o mundo, tá bom? Luiz Carlos, fala um pouquinho dos nossos seguidores, que o Marcelo Mestre está aqui te assistindo, viu? É, a sua, como é que é o seu sentimento agora? Como que você está? Eu sinto livre, né? Então a gente tá cortando o cabelo, a gente tá passando por essa transformação e me sinto satisfeito. Tem coisa melhor que não se servir a gente. Que maravilhoso. Nós tivemos que falar pra ele, ó, espera a gente chegar aí, porque ele já queria ter feito isso, não é, Zé? Queria fazer sozinho. Mas nós estamos aqui porque nós abraçamos, porque o meu marido foi um travesti. E o nosso ministério é específico. Só vai entender a sua dor, quem passou por esse momento também, né? Então você vai com a gente para São Paulo e o coração. Irmãos, eu estou só mostrando essa imagem. Aí o que é que está acontecendo aí? Eu vou tirar a imagem para a gente voltar para a Clínica da Alma. Nessa imagem aí, esse cabeleireiro que está cortando o cabelo da travesti, conhecida como Aline, ele é um ex-travesti. E essa mulher é a esposa dele. Então eu tinha acabado de fazer um comentário aqui. Qual era o comentário que eu tinha feito? O comentário que eu tinha feito era que, olha só, o comentário que eu tinha feito era que as pessoas que vivem no mundo do pecado, Deus, a Tainã Pinheiro está dizendo que já viu esse vídeo. Amém, Tainã. As pessoas que vivem no mundo do pecado, irmãos, quando Deus as tira de lá, Deus lava no seu sangue e manda de volta para ir buscar outros cativos que ficaram lá. Outras pessoas que ficaram aprisionadas lá. As pessoas, eu vejo que as missionárias da Pão da Vida, que são ex-prostitutas, elas são tremendamente usadas por Deus para pregar a prostitutas. Missionárias que antes eram usadas pelo diabo para destruir casamentos, elas são tremendamente usadas para trabalhar pregando para casais. Era isso que eu estava falando, porque ninguém pode ser discriminado pelos seus pecados. Jesus Cristo disse: com a medida que julgares, serás julgado. Se você julga alguém como sendo uma pessoa que não tem Deus, que não vai para o céu, que isso, que aquilo, um dia vão dizer a mesma coisa de você, porque isso é uma palavra de Deus. E as palavras que Jesus falou, elas não voltam vazias nem caem ao chão. Deus é fiel para com a sua palavra. Entendeu? Então, você pode ter certeza que naquele pecado que você mais pratica, naquele pecado que o inimigo mais tem te usado para fazer o mal, Deus vai te usar para fazer o bem naquela área. Pronto, eu sou um homem de comunicação. Eu trabalhei em rádio a minha vida toda. Fui locutor a vida toda. Olha qual é a área que Deus está me usando. Pregando a palavra dele, ensinando a palavra dele, ensinando a doutrina de Cristo para que as pessoas aprendam a perdoar, a compreender as pessoas. Nós não podemos ser aquele tipo de crente fariseu que acha que até pegar na mão de um pecador isso vai nos contaminar. Não, meu irmão, o pecado não contamina, não. O pecado contamina quem julga o pecador. Porque a palavra de Deus diz que Deus, ele abomina o pecado, mas ele ama o pecador. Se Deus diz que nós somos sal da terra e luz do mundo, é para a gente pregar a palavra dele, a palavra que liberta, a palavra de Deus liberta.
E às vezes, por exemplo, um jovem como esse, olhe para ele, parece uma moça. O cabelo dele é natural, cabelo que muitas mulheres gostariam de ter um cabelo desse. É um menino desse, você vê pelo rosto dele, você vê que ele é uma pessoa boa. Tem um bom aspecto, um aspecto de uma pessoa de bom coração. Isso vai dar um crente de primeiríssima qualidade, um crente que vai fazer uma revolução no mundo espiritual. Então, às vezes, a gente julga e Deus está preparando essa pessoa para salvar. Você sabe o que aconteceu com Paulo, o apóstolo Paulo? Olha aqui, Adriana Karina está colocando aí uma passagem bíblica que eu amo muito, que é Isaías capítulo 1, versículo 18. Diz o Senhor: ainda que os vossos pecados sejam como a escarlate, eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a branca lã. E no versículo 19 Deus diz: se atentares para o que eu te falo, comereis o melhor dessa terra. Glória a Deus. Então, na verdade, nós temos que entender que Deus, ele tem os meios dele trabalhar. Às vezes você que está agora assistindo a Clínica da Alma está preocupado porque seu filho está nas drogas, porque sua filha está na prostituição, mas Deus vai usar seu filho exatamente nessa área para curar corações que estão sofrendo nessa área. Nós temos uma missionária aqui em Mossoró, que o filho dela foi preso porque estava fazendo assalto. E essa mulher chegou para mim e disse: pastor, pelo amor de Deus, meu filho está preso, meu Jesus, o que é que vai ser da minha vida? Eu disse: vai ser abençoada. Como é que o senhor diz uma coisa dessa? Eu digo: olha, Deus sabe trabalhar. Você não vinha orando para Deus libertar seu filho? Então deixa Deus trabalhar. Filho dela tirou 2 anos e meio de cadeia. Sabe como foi que ele saiu de lá? Crente, salvo. Saiu de lá, é pregador da palavra, e antes de sair de lá, ganhou várias almas lá dentro para Jesus. Porque o diabo coloca no calabouço dizendo que vai destruir. O diabo colocou Paulo e Silas na prisão, capítulo 16 de Atos dos Apóstolos. Aleluia, glórias a Deus. Aí o que foi que aconteceu? Paulo e Silas, que foram colocados na prisão, o diabo queria que eles morressem lá, mas lá eles foram vida, salvaram vidas lá dentro. Glória ao nome de Jesus, salvaram vidas lá dentro, ganharam até o carcereiro. Olha que coisa tremenda, meu Deus. Deus sabe trabalhar, irmãos. Às vezes você está com desgosto. Já está aparecendo um rapazinho, olha aí. Oh, Deus, eu me emociono quando eu falo das coisas maravilhosas que Deus faz na vida da gente. Porque Deus, ele tem um propósito na minha vida, na sua vida, na vida de cada um de nós. E ele sabe o que está fazendo, irmãos. Deus não é menino, não. Deus é sabedoria infinita. Deus sabe o que está fazendo. Deus sabe o que está fazendo. Olha a alegria dele. Você está vendo que ele está quebrantado? Quebrantado. Louvado seja o nome de Jesus. Glórias ao nome do Senhor Jesus. Grande e poderoso é o nosso Deus. É isso aí. Quantos? Quantos não estão aí desse jeito? Salvos pela graça redentora, pelo poder absoluto, alegres, felizes, cheios da graça e da glória de Deus. Você está achando que o diabo quer ver ele assim, sendo bem tratado? Não. O inimigo quer que eles apareçam assim, olha, como eu vou mostrar aqui agora. Deixa eu ver se tem a foto aqui, eu baixei, não sei onde é que ela está. Deixa eu ver se eu a encontro aqui. Oh Deus, Tu és muito grande, Pai. Tu és maravilhoso, meu Pai. Tu és santo. Santo, santo é o Senhor dos Exércitos. É assim que o inimigo quer que ele fique, olha. Na ilusão de ser uma mulher bonita e depois espancado, machucado,
Porque a sociedade, o inimigo manda ele para a sociedade para seduzir a sociedade. Depois a própria sociedade o espanca, o machuca, o destrói. Mas o nosso Deus, ele tem vida. E vida em abundância para todos. O nosso Deus tem vida para todos. Vida abundante para todos. Glória ao nome de Jesus, amados. Deixa eu só recomendar aqui mais alguns livros para você comprar. Quero recomendar dois livros que falam sobre... Deixa eu ver aqui, cadê o outro? É muito bom você ler livros que falem de Jesus. Timothy Kelly, Encontros com Jesus. É um livro tremendo. Aqui narra a história dos personagens que tiveram encontros com Jesus, o que foi que eles sentiram e o que foi que eles ouviram. Tremendo, viu? Esse livro. Tem esse outro aqui também, que é outro livro. Também Os Encontros de Jesus. Aqui é Encontros com Jesus e aqui Os Encontros de Jesus. De Simon Kistemaker. Ao que é que diz aqui? Sua compaixão pelos pecadores era genuína. Seu amor pelos que os buscavam era ilimitado. Tremendo aqui. Dois livros que eu recomendo você pedir pela internet. Eles estão também disponíveis na versão PDF. Que você compra muito barato em PDF, né? Eu aconselho você a ler muitos livros sobre Jesus. Aqui está um livro maravilhoso sobre Jesus, de Rodrigo Alvarez, O Homem Mais Amado da História. A vida daquele que ensinou a humanidade a amar e dividiu a história do antes e o depois. Tremendo esse livro, muito bom. Muito bom, deixa eu ver aqui outro. Olha, um livro tremendo também, O Nome de Jesus. Esse livro estava de promoção lá na livraria Gospel, não sei se ainda tem. Se eu disser o preço dele, vocês não vão acreditar. Sabe de quanto eu comprei esse livro? R$4. R$4, um livro tremendo. Olha o autor aqui, ó. Esse autor, Kennedy Hagin, olha ele aqui, um pastor maravilhoso. Muito bom esse livro, bom demais. Esse aqui fala sobre a fraqueza do pastor, de Alfonso Guevara. Pastores de carne e osso. Isso aqui vai mostrar que você é de carne e osso. Pastores que querem ser super pastor. Muita gente acha que o pastor não tem crise, não sofre. É um engano, o pastor é de carne e osso. Não, esse livro eu não estou vendendo não, são meus. A irmã está perguntando aqui, quem foi que perguntou, Jesus? A irmã Camille. Camille, esses livros são meus. Eu estou só recomendando para vocês fazer print e salvar. Mas isso aqui é bom só para pastores, né? Agora tem esse aqui também tremendo, olha, muito bom. Olha. Não apagueis o Espírito Santo, e Fábio Coelho. Tremendo. Esse livro ele fala sobre não entristeça o Espírito Santo de Deus. Deixe ele sempre vivo no seu coração. Muito bom. Eu tenho livros bons demais. Eu gosto muito de selecionar os livros que eu compro. John Piper, Dinheiro, Sexo e Poder. Vivendo na Luz. Dinheiro, Sexo e Poder. Fazendo o melhor uso de três oportunidades perigosas. É o título desse livro. Muito bom. Bom demais. Bom demais. Benção. Aqui são dois livros de uma coleção que fala sobre os temas polêmicos da Bíblia. Dois livros falam assim: como entender os textos mais polêmicos da Bíblia. Aí tem esse, o Evangelho de João, os Evangelhos Sinóticos, que é Mateus, Marcos e Lucas, né? Muito bom esses livros aqui, porque eles tiram muitas dúvidas. Olha outro livro de Jesus, eu tenho vários, olha. De Adão a Jesus. Gosto muito de livros que falam de Jesus. Eu tenho várias coleções que falam de Jesus. Inclusive tem uma coleção ali que eu queria até recomendar a vocês, porque ela é muito barata. Está barata demais e é boa demais.
Aqui é para pastores também. Billy Habels, liderança corajosa. O pastor não ser frouxo, ser corajoso, ter coragem de pregar a palavra, de avançar. Aqui é outro livro bom de John Maxwell. As 21 irrefutáveis leis da liderança. Muito bom para pastores. Eu estou mostrando para pastores porque tem muitos pastores que assistem ao pastor Chico Chagas. E esse aqui foi o livro que eu ganhei de Adriana Carina. Ela está aí, tá? O livro que ela me deu no dia do meu aniversário. De Pastor para Pastor. De Hernandes Dias Lopes. Muito bom. Eu amo livros. Amo. Quero bem demais. Deixa eu mostrar a coleção para vocês comprar. Eu estou recomendando essa coleção. Se você ler e não chorar, é porque você não está entendendo. É uma coleção tremenda. Presta atenção. Vou mostrar. Essa coleção, irmãos, é a coleção que todo crente devia ter. Barata, custa... Ela deve estar... Um livro desse deve estar em torno de 10 reais nas lojas americanas. São 5 livros, são 5 volumes. Essa coleção é a coleção de Augusto Cury. Está vendo aí? Volume 1. Você vê aqui, ó. Volume 1. A coleção O Mestre dos Mestres. Só sobre Jesus Cristo. Tremendo. Ou coleção. Você lê, eu vou lendo e marcando. Ó. Lendo com os marcadores de Bíblia? Lendo e marcando. É uma coleção, é a coleção, você lê. Só sobre Jesus, 5 livros sobre Jesus. Os últimos que eu comprei, eu até dei uma dessa aqui para a pastora Ângela, de presente, comprei nas americanas. Os 5 foi 50, não foi nem, quer dizer, é 50 porque é 9,90, então é 50. Tremendo. Estou recomendando porque a boa leitura vai ajudar você a se aproximar de Deus. Está nas americanas aqui em Mossoró, Adriana Carina. Está de R$ 9,90 cada livro desse. R$ 9,90, estava lá. Cada um. Lá tinha os 5. Eu fui uma vez, tinha acabado. Aí eu voltei outra vez e comprei para a missionária Ângela. Olha aqui qual foi o ano que eu comprei esse livro. 2018 eu comprei. Aí comprei agora para a pastora Ângela há pouco tempo. Dei a ela de presente. Tremendo. Muito bom. Aí eu vou lendo, olha. E as partes mais importantes eu vou marcando, tá vendo? Marcando de verde. Eu gosto de ler com a caneta de destaca texto, olha. Vou destacando os textos. Porque é tremendo. Muito bem. Vocês já me suportaram 3 horas aqui, né? Minha neguinha pegou no sono ali. Trabalhou muito hoje. Andrei Castilho botou, preciso ler. É bom, Andrei. Vamos orar agora para Deus abençoar nossas vidas, deixar o povo dormir. Eu ainda vou ler um pouco por aqui ainda, até o sono chegar. Obrigado, Jesus. Obrigado. Santo Deus, eterno Pai. Pai Santo, Deus amado, nós louvamos o Teu nome e agradecemos. Agradecemos, Deus, por esta clínica da alma. Agradecemos pela presença de cada um dos Teus filhos e filhas que estiveram conosco, Senhor. Pai, eu peço a Tua bênção. Eu peço, Senhor, derramar do Teu Santo Espírito sobre a vida de todos os irmãos. Que o Senhor possa abençoar, Pai querido, Deus amado, as missionárias da Pão da Vida, os pastores, obreiros, os moderadores e moderadoras desta obra que é a Rádio TV Pão da Vida. Deus, eu te agradeço, porque o Senhor me permite falar do Senhor. Eu agradeço, Deus, em nome de todos os irmãos, pelo véu do templo que foi rasgado, pelo sacrifício da cruz que nos permite falar com o Senhor a hora que precisamos. Pai, eu peço a Tua bênção para os dizimistas e ofertantes da Tua obra, Teus filhos e filhas que mantêm a Tua obra avançando, por aqueles que têm votos e propósitos com a casa do Pai e aqueles que amam e pedem oportunidade para ajudar. Peço a Tua bênção sobre a vida de todos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Muito obrigado, viu, por ter me tolerado até aqui.
Deus há de recompensá-los tremendamente. Deus abençoe a todos, em nome do Senhor Jesus. Deus seja louvado na sua vida. Vamos encerrando. Assim diz o Senhor: eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A quem tiver sede, de graça lhe darei a beber da fonte da água da vida. Aquele que vencer, herdará estas coisas, e eu serei o seu Deus, e ele será meu filho.